Boa tarde pessoal, sejam todos muito bem-vindos ao Estratégia Carreira Jurídica. Hoje nós vamos dar continuidade à teoria geral dos recursos trabalhistas falando sobre pressupostos recursais. A gente já começou, falou um pouco sobre pressupostos na aula passada e hoje nós vamos dar então continuidade e seguimento. É, meu nome é Juliana, eu sou juíza, é, juíza do trabalho no TRT da segunda região e. Qualquer dúvida que vocês tiverem, postem no chat que, no intervalo entre as aulas, eu vou aqui, à medida do possível, respondendo para vocês, ok? Então, vamos lá, gente. Vamos começar, que tem bastante coisa para a gente ver hoje. Olá gente! No último bloco nós terminamos falando sobre legitimidade, que é um dos pressupostos recursais atinentes à, à pessoa dos recorrentes, a gente chama de pressuposto recursal subjetivo. Nós terminamos falando de legitimidade mais especificamente da legitimidade para recorrer das autarquias e fundações públicas. E agora nós vamos continuar falando sobre a legitimidade do Ministério Público do Trabalho. Como é que funciona, gente? É o seguinte. O Ministério Público do Trabalho, ele pode recorrer tanto naqueles processos em que ele figura como parte, como naqueles processos em que ele figura como fiscal da lei. Então, ele tem aí essa capacidade recursal, tanto num como no outro caso. Agora, sobre a capacidade, né, a legitimidade do Ministério Público, tem uma OJ muito importante que é necessário conhecer, que é o OJ 237 da SBDI do TST. E o que, que ela fala? Ela vai falar o seguinte, olha só... O Ministério Público, ele não tem legitimidade para recorrer na defesa de interesse patrimonial privado. Ainda que de empresas públicas e sociedades de economia mista. Então vamos imaginar que existe uma ação, uma ação condenatória contra o Banco do Brasil, por exemplo. E nessa ação condenatória contra o Banco do Brasil, o Ministério Público do Trabalho resolve recorrer, porque houve condenação contra o Banco do Brasil, que é uma sociedade de economia mista. Nesse caso, gente, ele não pode. Por quê? Porque aqui o TST entendeu que é uma pessoa jurídica de direito privado. Apesar de ser integrante da administração pública, é uma pessoa jurídica que tem tratamento constitucional assegurado às pessoas jurídicas de direito privado. Agora, existe uma ressalva importante nessa mesma OJ que vai dizer o seguinte: bom, a princípio não pode recorrer, salvo se houver reconhecimento de vínculo sem concurso público com ente da administração indireta. Então vamos imaginar que essa mesma sentença condenatória Contra o Banco do Brasil, ela foi uma sentença que determinou o reconhecimento de vínculo sem concurso público após a Constituição de 88. Aí, nesse caso, o TST entende que o Ministério Público teria legitimidade para recorrer na condição de fiscal da lei, por quê? Porque não se pode determinar o vínculo sem concurso depois da Constituição de 88, quando a gente fala de administração pública. E aí eu trouxe para vocês darem uma olhada justamente nisso aqui que eu falei para vocês. Que está na OJ 237. Olha só a primeira parte, que foi a primeira parte que a gente estava conversando, que diz que o Ministério Público não tem legitimidade para recorrer na defesa de interesse patrimonial privado, ainda que de empresas públicas e sociedades de economia mista. Então, não é possível, porque esses entes eles têm tratamento constitucional de pessoa jurídica de direito privado. Só que, olha só o que diz aqui no item 2 da mesma súmula. Haverá, sim, legitimidade do Ministério Público do Trabalho para recorrer de decisão que declara a existência de vínculo empregatício com sociedade, economia mista ou empresa pública após a Constituição Federal, sem prévia aprovação em concurso público, porque aí, meus amigos, o a, a TST considerou que apesar de se tratar de empresa integrante, né, empresa privada, a, é, são entes públicos, mas tem tratamento de empresa privada, nesse caso aqui tem o um interesse público, que seria a fedação é, de reconhecimento de vínculo com ente público sem concurso. Então, aqui é uma exceção. Bom, Continuando, agora nós vamos falar, gente, sobre a legitimidade do terceiro prejudicado. Nós falávamos aula passada na legitimidade das partes. Falamos agora um pouco sobre a legitimidade do Ministério Público. Eu trouxe aqui para vocês alguns entendimentos do TST a respeito disso. E agora nós vamos falar da legitimidade do terceiro prejudicado. O terceiro prejudicado ele pode recorrer. Pode. Está assegurado aqui no parágrafo único do artigo 996 que vai dizer o seguinte: vai dizer que a possibilidade de a decisão, né, é, que sobre aquela relação jurídica atingir um direito de que se afirme titular. Então, não é qualquer caso que o terceiro prejudicado pode recorrer. É necessário que aquela decisão atinja direito de que se afirme titular ou que possa discutir em juízo como substituto processual. Então, para que o terceiro prejudicado ele possa recorrer é necessário aqui que ele tenha um interesse e esse interesse ele não é meramente econômico, ele precisa ser um interesse jurídico. E isso fica muito claro no parágrafo único do dispositivo que a gente acabou de ver, porque precisa demonstrar que aquela decisão pode interferir na esfera de interesse ou ainda, se ele tivesse também legitimidade para ingressar como substituto, aí nesse caso ele vai poder recorrer na condição de terceiro prejudicado. Bom, um exemplo aqui na Justiça do Trabalho que a gente pode dar é a seguinte situação. Vamos imaginar que a sentença condenou uma empresa que integra um grupo econômico a pagar verbas para um determinado trabalhador. Uma das empresas que compõe o um grupo econômico, nós vamos imaginar que a condenação aqui, olha só, envolveu o trabalhador que ingressou com a ação na Justiça contra a empresa A. A empresa A sofreu uma condenação, vamos imaginar aqui, de 100 mil reais. E aí, o que, que acontece? A empresa B não foi acionada em juízo. Vamos imaginar que a empresa B não foi acionada em juízo. Porém, meus amigos, vocês sabem, pelo artigo 2, parágrafo 2. Da Constituição Federal, que a empresa integrante do grupo econômico, ela pode vir a ser chamada a responder. Então a gente diz que ela tem responsabilidade patrimonial, ela pode ser chamada a responder inclusive solidariamente e pode ser que o ingresso dessa pessoa jurídica que ocorra só na execução, porque o TST admite justamente que a empresa integrante do grupo econômico seja chamada só na execução. Então nesse caso a gente vai dizer aqui que essa empresa integrante do grupo econômico, ela é um terceiro prejudicado, porque aquela Decisão pode vir a produzir reflexos nos interesses dela, ou seja, ela tem um interesse jurídico porque mais na frente ela pode vir a ser implicada com a execução dessa decisão, ou seja, essa decisão pode ser executada contra ela bem mais na frente e ela pode então ter interesse de ingressar para discutir, inclusive, de recorrer na condição de terceiro prejudicado. Bom falando aqui sobre os pressupostos recursais então nós estamos falando sobre os pressupostos subjetivos ou seja que tem relação com as partes recorrentes nós vimos aqui a legitimidade acabamos de ver legitimidade e agora a gente vai falar do interesse e o que é o interesse ou seja quando que a gente diz que o recorrente tem interesse recursal? Aí, meus amigos, é muito semelhante ao que ocorre quando a gente está falando aqui da fase de conhecimento ali na instância originária. Na verdade, o interesse ele vem do binômio necessidade de invocar a tutela jurisdicional e utilidade dessa tutela jurisdicional. Então, o interesse vem daí. Bom, se a gente está falando do Ministério Público do Trabalho, aí não precisa demonstrar interesse, ou seja, o Ministério Público não precisa demonstrar interesse em recorrer, porque na verdade a lei já pressupõe esse interesse, então o Ministério Público não precisa demonstrar o interesse de recorrer. Porém, quando a gente fala de partes e terceiro prejudicado, aí precisa haver interesse. E geralmente esse interesse vem de onde? Vem da sucumbência. Então, quando a parte ela tem uma sucumbência, ela sofre uma sucumbência, ou seja, ela foi sucumbente em algum dos pedidos dela, em algum dos requerimentos dela, pode ser que surja para ela então esse interesse de recorrer. E aí, nesse caso, ela vai ingressar com recurso justamente pelo fato de ter sido sucumbente. Essa sucumbência não precisa ser total, pode ser uma sucumbência parcial. Na Justiça trabalha Trabalho é muito comum, às vezes, a parte de ajuizar uma ação postulando 10 pedidos, ainda que ela decaia apenas em um pedido, não é? Vamos imaginar aqui que o reclamante conseguiu, no nosso exemplo, foi o reclamante, ajuizou uma ação com dez pedidos, nove. Ele se sagrou vencedor, mas um ele perdeu. Tem sucumbência? Tem. A sucumbência foi parcial, mas tem. Ele perdeu um dos pedidos. Então aqui vai ter sucumbência, sim. Então a gente fala normalmente que o interesse está muito atrelado à sucumbência, tanto da parte, não é como também do terceiro prejudicado. E aqui isso fica muito claro, gente, na própria redação do artigo 996, quando vai dizer que o recurso pode ser interposto pela parte vencida. Ou seja, eu estou falando da parte vencida, se eu falo de parte vencida, é porque eu estou falando de sucumbência. Agora, a pergunta que eu tenho para vocês é o seguinte: a parte vencedora, ela pode interpor um recurso? A ah, professora, mas você acabou de falar que para recorrer, precisa ter sucumbência, que na verdade a sucumbência é o que traz o interesse de recorrer. Se a parte é vencedora, né? vamos imaginar que a sentença foi integralmente procedente para ela, ela vai ter algum interesse em recorrer? Ou vamos imaginar que é o contrário? Existiu aqui uma ação ajuizada pelo reclamante e essa ação foi julgada totalmente improcedente. Será que a reclamada, ela vai ter interesse de recorrer se ela teve aí uma total improcedência e, portanto, ela foi a vencedora? Então, é essa pergunta aqui que eu faço para vocês. Parte vencedora pode interpor recurso? Olha só, gente, aqui a matéria é divergente. Por que, que a matéria é divergente? Porque tem uma primeira corrente que vai dizer o seguinte: parte vencedora não tem interesse de recorrer. Por quê? Se ela é vencedora, ela não foi sucumbente. O próprio artigo 996 vai falar que o recurso pode ser interposto pela parte sucumbente. Mas aí, gente, eu tenho uma segunda corrente e essa segunda corrente vai dizer assim, bom, depende, vai haver interesse recursal? Sim, se essa parte, embora ela tivesse sido vencedora na ação, ela teve algum dos seus requerimentos indeferidos. Então, vamos imaginar, por exemplo, a situação em que o reclamante, ele ingressa com a ação pedindo reconhecimento do vínculo de emprego. A reclamada se defende e alega primeiramente, argui primeiramente a prescrição. E aí, pelo princípio da concentração, ela diz assim: bom, caso ultrapassada a prescrição, eu gostaria que fosse apreciado, então, o meu segundo ponto da defesa, o segundo ponto da defesa é a negativa total de vínculo. Vamos imaginar que o juiz então vai lá e rejeita a prescrição, mas julga totalmente improcedente a pretensão do autor. O que que eu vou ter acontecido aqui? né, o que que vai ter acontecido aqui nesse processo? Uma sentença de total improcedente. Então, total improcedência. Então a reclamada aqui, ela não é sucumbente. Será que ela, mesmo sem ter sido sucumbente Pode ingressar com uma ação, né? aliás, pode ingressar com um recurso, ela tem legitimidade para recorrer. E aí a questão é o seguinte: bom, para a segunda corrente, ela teria sim interesse de recorrer, porque apesar de ela não ter sido sucumbente, porque na, na verdade a sentença foi de total improcedência, ela teve uma prejudicial rejeitada, que foi a prejudicial de, pre, de prescrição. Então vamos imaginar que o reclamante recorre e aí nesse recurso o tribunal dá provimento ao recurso do reclamante e acaba alterando, invertendo a sucumbência, e aí acaba reconhecendo aquele vínculo. A reclamada poderia ter o interesse ali de que aquela prescrição viesse a ser apreciada. Só que eu vejo, tá, gente, que prevalece a primeira corrente, a que diz que não tem interesse. Até porque olha só o que, que o artigo 1009 do CPC, ele traz pra gente. Olha só. O 1009 do CPC, ele vai dizer o seguinte, que as questões resolvidas na fase de conhecimento, se a decisão a seu respeito não comportar agravo, né, aqui o agravo é o recurso cabível de decisão interlocutória na justiça comum, na justa do trabalho não cabe, tá gente, as decisões são irrecorríveis de imediato, não são cobertas pela preclusão e devem ser suscitadas em preliminar de apelação, eventualmente interposta contra a decisão final ou nas contrarrazões. E essa parte aqui é a parte que nos interessa. Ou seja, se a reclamada eventualmente tiver algum dos seus requerimentos ali rejeitados, ela poderá em preliminar de contrarrazões trazer esse requerimento. Então ela não precisaria entrar com um recurso, mesmo sem ter sido sucumbente, só para trazer essa questão aqui do nosso exemplo da prescrição, porque na verdade aqui ela poderia arguir em preliminar de contrarrazões. razões E aqui só um parênteses, tá gente, porque a gente estudou isso na aula passada, na verdade, na verdade, quando a gente, o assunto é prescrição, o TST entende que isso devolve pelo efeito devolutivo amplo do recurso. Então, a prescrição, ainda que não houvesse arguição em recurso, até porque a reclamada não teria interesse de recorrer, porque ela não foi sucumbente, ou ainda que ela nem tivesse falado nada em contrarrazões, mas seria. Em devolvida ao tribunal porque foi uma questão suscitada em primeiro grau, foi suscitada na defesa. Então, isso seria devolvido pelo efeito devolutivo em profundidade. Então, aqui, ainda por esse motivo, também eu entendo que a primeira corrente, que é a corrente que diz que não tem interesse, é a, a, a corrente que prevalece. Então, quando a gente fala a parte vencedora, se ela for realmente vencedora, totalmente vencedora, eu vejo que ela não teria interesse aqui. Recorrer até porque não teria havido a sucumbência. Bom, nós falamos de legitimidade, nós acabamos de falar de interesse, vimos que o interesse ele está bem relacionado ali à questão da sucumbência, e agora temos que ver aqui a capacidade. E a capacidade, meus amigos, é muito parecido com o que ocorre na capacidade, né? Para ação. Então, a parte ela só pode ingressar com uma ação por si mesma se ela estiver apta plenamente a exercer os atos da vida civil. Isso está lá, né? A questão da capacidade está lá regulada no Código Civil, artigos 3º, 4 e 5 do Código Civil. Agora, vamos imaginar que o recorrente ele não está no pleno exercício dos seus direitos. Vamos imaginar que se trate de um menor, um menor impúbero, né? Que a gente diz que é um menor de 16 anos, então ele precisa ser representado. Ou ainda que se trate de uma situação de incapacidade relativa, vai precisar de assistência. Então, da mesma forma que ocorre na ação, também ocorre aqui na fase recursal. Agora, o que, que vai acontecer caso essa incapacidade processual ela ocorra na fase recursal? Vamos imaginar aqui que na fase recursal. Vem ocorrer uma sucessão no processo e aí, por algum motivo, ingresse um menor e esse menor não esteja representado ou não esteja assistido. O que, é que vai acontecer? Nesse caso, gente, olha só o que, é que o CPC fala no artigo 76, parágrafo 2. O relator ele vai precisar o quê? Suspender o processo e designar um prazo razoável para sanar o vício. Então, se o relator se depara com uma irregularidade de representação, se ele percebe, não é que na fase recursal ali tem alguma situação. De incapacidade processual, ele não vai extinguir de plano, né? ele não vai de plano deixar aquele recurso ali, indeferir o processamento daquele recurso. O que, que ele vai fazer? Vai conceder um prazo um prazo para que seja sanado o vício. E aí, o que, que acontece aqui, gente? O que acontece é que se a providência couber ao recorrente e o recorrente não cumprir aquele prazo que foi assinalado pelo relator, o que vai acontecer é que o relator não vai conhecer do recurso. Agora, se na verdade a providência, ou seja, a obrigação de regularizar a capacidade processual couber ao recorrido, aí nesse caso o relator vai determinar o desentranhamento das contrarrazões. Então, na verdade, aqui a solução vai depender de saber quem é que tinha ali que. Cumprir com aquela obrigação determinada pelo relator. Se a parte recorrente, e aí nesse caso o recurso não vai ser conhecido, se ela não cumprir com a obrigação de regularizar a representação processual, ou se, ao contrário, for competência e incumbência da reclamada. E nesse caso aqui, o que vai acontecer é o desentranhamento das contrarrazões bom até agora nós estávamos falando sobre os pressupostos subjetivos que tem relação com as partes relação direta com as partes né? nós vimos legitimidade capacidade interesse e agora nós vamos entrar nos pressupostos objetivos ou extrínsecos que aí eles não têm relação propriamente com as partes mas com alguns condicionantes que a lei impõe para que o recurso ele possa ser Conhecido. E aí nós vamos falar, gente, agora sobre alguns assuntos bem interessantes relativos à recorribilidade do ato, adequação, tempestividade, representação e preparo. Então, nós vamos passar aqui por todos esses pressupostos recursais. Vamos começar, gente, falando do pressuposto objetivo recorribilidade do ato. Bom, primeira coisa, vamos imaginar aqui que a autoridade, né, o juízo a quo, que faz o primeiro juízo de admissibilidade, ou ainda o juízo a quem, que é a autoridade para quem o recurso se dirige e que é responsável pelo segundo juízo de admissibilidade, está lá examinando aquele recurso. Passou por todos os pressupostos subjetivos e agora vai começar a iniciar aqui a análise dos pressupostos objetivos. E aí, uma das perguntas que ela vai se fazer é o seguinte: bom, aquela decisão que é objeto que está sendo atacada, que está sendo impugnada por aquele recurso, ela é de fato recorrível? Ah, professora, mas todas as decisões do juiz não são recorríveis? Não. Apesar de a gente ter o duplo grau de jurisdição, a gente viu que prevalece, não né, o entendimento de que há o duplo grau é um princípio, ele não é absoluto. Nem todas as decisões são passíveis de recurso, nem todos os pronunciamentos do juiz, na verdade, são passíveis de recurso. E aqui, como é que a gente pode começar a falar sobre isso quando a gente trata da justiça do trabalho? Olha só. Primeiro lugar, gente, despacho de mero expediente despacho de mero expediente são atos de movimentação do processo, são aqueles pronunciamentos que o juiz dá meramente para movimentar o processo, então determina a intimação da parte, determina então de vista, fala para o perito para ele apresentar lá os esclarecimentos solicitados pelas partes ele está meramente o que? Movimentando o processo, veja que aqui a gente não tem um conteúdo decisório, então quando o juiz simplesmente determina que os autos sejam encaminhados ao perito para que o perito então faça o laudo pericial que já foi determinado, ele não está determinando nada, né? na verdade ele não está decidindo nada, já foi decidido, ele só está encaminhando os autos ao perito. Ou ainda, depois que o perito faz o trabalho técnico, apresenta o trabalho nos autos, as partes impugnam, e aí o juiz vai lá e determina a devolução dos autos ao perito para que ele se manifeste em esclarecimentos aqui da mesma maneira. Não tem um conteúdo decisório aqui impugnável por meio de nenhum tipo de despacho. E a gente fala aqui que são despachos de mero expediente. E os despachos de mero expediente, eles são irrecorríveis. Ah, professora, onde é que está isso? Aqui no artigo. 1.001 do CPC. Então, o artigo 1.001 do CPC é que vai dizer que os despachos de mero expediente, que são aqueles despachos sem conteúdo decisório, em que o juiz meramente movimenta o processo, dá andamento à marcha processual, são irrecorríveis. Professora, tem mais? Tem. Que mais? Decisão interlocutória, gente. Decisão interlocutória na Justiça do Trabalho, via de regra, também são irrecorríveis. Então. Vamos lá. O que, que é uma decisão interlocutória? É um pronunciamento judicial que tem natureza decisória, aqui ó, gente, cuidado. Diferente do despacho de mero expediente, a decisão interlocutória ela tem sim conteúdo decisório. Por meio dessa decisão interlocutória, o juiz vai resolver algum incidente que surge no decorrer do processo. Então tem conteúdo decisório. Agora, tem conteúdo decisório, não cabe recurso. Por quê, gente? Por que não cabe recurso? Porque nós temos aqui nosso trabalho uma regra específica que está lá no artigo 893, parágrafo 1 da CLT, que vai dizer que as decisões interlocutórias na Justiça do Trabalho, elas são irrecorríveis de imediato. Então, a ah, professora, é decisão interlocutória, não pode recorrer na mesma hora? Não. Faz o quê? Vai ter que esperar a decisão final e aí depois da decisão final, no recurso que couber da decisão final, recorre. Professora, me dá um exemplo. Vamos imaginar que o juiz na audiência indeferiu a oitiva de uma testemunha. A parte ficou chateadíssima, entendeu que ali foi cerceado o direito de defesa dela. O que ela vai ter que fazer? esperar então que o juiz prossiga com o ato processual, que é a audiência, o juiz então vai sentenciar, e aí justamente daquela sentença na Justiça do Trabalho vai ser cabível que? É o recurso ordinário. Então, a partir daquele recurso ordinário, a parte vai poder então abrir uma preliminar e dizer, olha só, lembra aquela decisão interlocutória, juiz, que simplesmente não me permitiu ouvir minha testemunha, pois então vou impugná-la. Então, veja, não é que a decisão interlocutória seja irrecorrível, ela só não é de imediato. Então, a parte vai ter que esperar a decisão final e aí vai poder trazer essa decisão né, na verdade, trazer a impugnação novamente aqui é essa decisão ela vai poder impugnar nesse momento. Então, no momento que o juiz profere a decisão final, ela pode então impugnar mediante o recurso que vai ser cabível para atacar essa decisão final. Então, vai lá na preliminar do recurso ordinário aqui no nosso exemplo e vai trazer essa questão da decisão interlocutória vai impugnar a decisão interlocutória. Pro Professora, tem exceção? Tem também. Aí a gente viu na aula passada, quando a gente estudou né, justamente o princípio da recorribilidade das decisões interlocutórias, a gente falou de algumas exceções que estão previstas na súmula 214 do TST e também no artigo 799, parágrafo 2o. Então, eu já remeto vocês para lá, porque a gente tratou bem disso. Mas por enquanto, o que a gente precisa para a aula de hoje é decisão interlocutória também a depender da situação, não é via de regra é irrecorrível, salvo se for uma das exceções da súmula 214 do testeu, ou do artigo 799 parágrafo 2. O Que mais, professora, que é irrecorrível? Que se o juiz lá se deparar com recurso, ele pode inclusive entender que o pressuposto recursal da recorribilidade do ato tá ausente. O que, que pode acontecer também? Aqui, ó, gente, sentença proferida nos dissídios de alçada, então, veja, se eu tenho uma sentença no dissídio de alçada, o que vai ocorrer aqui, gente, é o seguinte: irrecorrível. Ah, professora, o que é dissídio de alçada mesmo? Dissídio de alçada, gente, são aqueles dissídios em processos cujo valor da causa no momento do ajuizamento não supera. Dois salários mínimos. Então vamos supor que a causa é ali de pequeno valor, a parte ingressou ali. Vamos imaginar que a gente está falando de um exemplo em que a parte entrou só para pedir a multa do 477, a remuneração dela era mil reais, e aí. Ela vai então, consequentemente, ter direito a mil reais. na né? alegação dela é que tem direito a mil reais de multa do 477. Não supera dois salários mínimos. Então, essa causa vai tramitar pelo rito do dissídio de alçada, previsto numa leizinha específica, uma lei pasta trabalhista, que é a 5584 de 70. Então, nesse caso aqui, qual é a grande peculiaridade, a maior peculiaridade que eu diria desse dissídio de alçada? É a irrecorribilidade. A professora quer dizer, então, que quer se trate de reclamante, reclamada, ninguém vai. Poder recorrer vai ter que se conformar com a sentença do juiz? É isso mesmo? É isso mesmo. Não cabe recurso. Então, isso está expressamente previsto, tá, gente, no artigo 2, parágrafo 4 dessa lei que eu referi para vocês aqui. E a jurisprudência entende que foi sim recepcionado pela Constituição Federal, conforme a gente pode verificar da súmula 356 e 640 do STF. Bom, gente, mas aqui é importante que se diga o seguinte: olha só, existe uma ressalva quando a gente fala do dissídio de alçada. E essa ressalva é o que? Vamos imaginar que a causa, ela de fato não supera dois salários mínimos, e aí por isso tramita pelo dissídio de alçada, e por isso é irrecorrível a princípio a sentença. Só que vamos imaginar que, justamente, mesmo nessas condições, essa demanda trata sobre matéria constitucional. Se essa demanda tratar sobre matéria constitucional, o que vai acontecer é que vai estar justamente aqui na ressalva do artigo 2 parágrafo 4o dessa lei 5584. E aí admite-se o recurso. Então, qual é a regra? Se eu estiver falando de dissídio de alçada, a sentença, não é, as decisões são objeto de recurso, ou seja, são irrecorríveis, não podem ser objeto de recurso. E a exceção? Se tratar matéria constitucional. Aí, se tratar matéria constitucional, a gente tem uma súmula, que é a súmula 640 do STF, que vai dizer que o recurso cabível é o extraordinário. A ah, professora então vai sair da vara lá do primeiro grau e o recurso cabível é justamente o extraordinário que vai direto para o STF? É isso mesmo. Agora, é sempre assim a regra? Não. Qual é a regra? A regra, gente, é que se a gente vai querer recorrer. De, extraordinariamente, né, um recurso extraordinário para o STF, tem que percorrer todas as instâncias. Então, o processo começa na vara, da vara vai em grau de recurso ordinário para o TRT, do TRT a parte recorre para o TST, eventualmente aqui pode ter algum recurso dentro do próprio TST, e depois que esgota todas as instâncias recursais, é que aí sim cabe recurso para o STF. Então, normalmente você tem que esgotar as instâncias na área trabalhista para discutir uma questão constitucional no STF. Normalmente é assim que ocorre. No dissídio de alçada é do mesmo modo? Não. Por quê? Porque a gente tem aqui a lei, o artigo 2 parágrafo 4 dizendo que, na verdade, as causas são irrecorríveis, salvo se vai a matéria constitucional. Aí, nesse caso, a gente vai sair da vara direto para o STF. Não vai percorrer aqui todas as instâncias que normalmente se percorrem. OK, gente? Então, vamos prosseguir. Então nós falamos aqui da recorribilidade do ato e agora nós vamos tratar de outro pressuposto recursal que é a adequação. O que que é adequação? A adequação responde à seguinte pergunta: esse recurso que foi interposto pela parte, ele é o adequado para impugnar aquela decisão? Por quê? Porque nós vimos, não é justamente quando estudamos lá na aula passada, nós vimos que existe um princípio que é chamado princípio da taxatividade, que diz lá que todos os recursos são aqueles previstos na lei processual, e o princípio da singularidade, que vai dizer que para cada decisão existe um recurso específico, é como se fosse uma chavinha que abre cada decisão, que impugna cada decisão. Então, quando o juízo de admissibilidade, né, seja o juízo a qual que é o juízo primeiro de admissibilidade feito pela autoridade recorrida, seja o juízo de quem que é justamente aquele que é o segundo juízo de admissibilidade feito justamente pela autoridade incumbida de julgar o recurso, qualquer desses juízos de admissibilidade, quando vão analisar aquele recurso, vão verificar também ali se ele é adequado. Então, para ser adequado, qual é a pergunta? Era mesmo recurso previsto no ordenamento jurídico para impugnar esse tipo de decisão? E aí, gente, sobre isso tem uma coisa interessante que a gente precisa estudar, que é o princípio da fungibilidade, que significa dizer o seguinte: bom, a regra é que eu vou exigir que a parte apresente o recurso adequado, o recurso previsto no ordenamento jurídico para impugnar a decisão que ela quer. Porém, existe uma exceção aqui. Vamos imaginar que a parte ela apresenta um recurso que não é bem aquele que a lei diz que ela tem que. Apresentar, mas pelo princípio da fungibilidade, o que é fungibilidade, gente? É quando você admite a prática de um ato no lugar de outro que seria o correto. Então, fungível é algo que é substituível. Então, vamos imaginar que a parte ela até se equivocou. Ela apresentou um recurso que não seria bem um recurso cabível. E aí eu posso receber? Aí depende. Não é pelo princípio da fungibilidade que autoriza que você receba um recurso no lugar de outro, que seria o cabível. Você até pode receber aquele recurso, que é um, não é o correto para o caso, mas desde que presente os seguintes requisitos. Olha só, dúvida objetiva acerca do recurso cabível. Professor, o que é uma dúvida objetiva? Ah, vamos imaginar que aqui a doutrina discute. Nem a doutrina se entende quando ela fala de qual é o recurso cabível, ela fica na dúvida. Existe uma divergência doutrinária grande aqui para dizer qual é o recurso cabível no caso. Ou vamos imaginar que algum ato praticado pela secretaria do juízo induziu a parte em erro. Então ela estava achando que ia entrar com o recurso, mas pelo ato praticado ali no cartório ela ficou em dúvida. Então a dúvida objetiva não é a dúvida subjetiva da parte, aquela dúvida que ela só tem porque talvez ela não tenha se atentado ali para a tramitação daquele processo naquela justiça. Não. Na verdade, a dúvida objetiva é aquela que pode atingir qualquer pessoa, seja porque se trata de um assunto polêmico, seja porque foi um ato praticado pela secretaria que acabou induzindo a parte em erro. Então, nesse caso de dúvida objetiva, eu posso aceitar. Tem mais? Tem. Para que eu possa aceitar o recurso pelo princípio da fugibilidade, não pode se tratar de um erro grosseiro, nem de má fé da parte. O que é um erro grosseiro? É aquele erro crasso, aquele erro que a parte não conheceria, não cometeria se ela conhecesse mais o sistema recursal. Então, um erro grosseiro é aquele em que realmente ele é evidente, ele não é justificável. E má-fé também não pode, né, gente, porque aí má-fé, você não pode prestigiar a má-fé. Então, vamos imaginar que a parte, na verdade, ela até sabe qual era o recurso que seria cabível, mas ela quer se valer de um outro que tem um prazo maior, vai lá e recorre. Aí, nesse caso de má-fé, também não pode. E o último objetivo, tá, gente, para que eu possa, então, aceitar a utilização do princípio da fungibilidade, é que tenham sido preenchidos os pressupostos recursais do recurso considerado correto. Então, às vezes, eu até... Autorizo, né, pelo princípio da fungibilidade, conhecer o recurso que a parte entrou, embora não seja propriamente o recurso para o caso. Porém, esse recurso que ela entrou tem que preencher os pressupostos daquele que seria o cabível, daquele que seria o correto. E aqui eu deixei anotado para vocês, tá, gente, algumas súmulas e OJs do TST que falam sobre o tema. Aqui eu vou falar rapidamente delas, porque na verdade nós já estudamos todas essas súmulas, todas essas OJs, na aula específica que nós falamos sobre o princípio da fungibilidade. Então, a primeira aqui é a súmula. 421.2 do TST, tem também a OJ412 e as OJs 69152 da SDI 2. Então todas essas tratam sobre a matéria, tratam sobre a questão do princípio da fungibilidade, e aí eu recomendo que vocês deem uma olhada para relembrar, mas nós já falamos sobre isso aqui, ok, gente? Pessoal, vamos dar um breve intervalo e já já a gente volta para continuar aqui os pressupostos recursais objetivos. Voltando aqui ao estudo dos pressupostos recursais de natureza objetiva, agora a gente vai analisar a tempestividade. Então, o que é a tempestividade? A tempestividade ela diz respeito ao lapso dentro do qual o ato precisa ser praticado. No caso do recurso, é o prazo que a lei concede para que a parte possa então exercer o direito de Recorrer. Então, gente, a tempestividade é um pressuposto objetivo e diz que os prazos devem ser interpostos no prazo legalmente previsto. E esse prazo aqui, tá, gente, é de natureza peremptória. O que, que significa dizer isso, gente? Que quando eu tô falando de prazo recursal, não é um prazo dilatório que o juiz pode prorrogar requerimento da parte. Na verdade, se trata de um prazo peremptório fatal. Então, só em caso de força maior é que o juiz estaria, então, autorizado a prorrogar esse prazo, mas não sendo o caso, a partir do momento em que o prazo ele é consumado, a parte contrária ela tem evidentemente uma vantagem, não é? Porque aquela parte que poderia ter recorrido no prazo não fez o recurso no prazo correto. Então, por isso que a gente diz que é um prazo peremptório, é um prazo fatal que Vai sujeitar então a preclusão a parte que não exerceu ali o direito dela de recorrer. Então o que, que acontece aqui, gente? Expirado o prazo recursal, a gente tem então o que? Preclusão. E qual é o tipo de preclusão aqui? Temporal. A preclusão temporal é aquela que se consuma justamente ali pelo decurso do prazo. Então a parte não vai mais poder interpor o recurso. Ok, gente? Então, qual é a regra geral na justiça do trabalho? A regra geral na justiça do trabalho, gente, se vocês estiverem diante de uma prova e tiver pedindo para vocês o prazo e vocês não souberem o prazo, vocês se concentrem, digam, oito, não né? Oito dias. Oito dias e agora pelo 775 da CLT, oito dias úteis. Por quê? Porque a maioria esmagadora dos recursos trabalhistas eles têm realmente o prazo de oito dias. Só que agora, oito dias úteis, porque os prazos processuais na CLT são contados em dias úteis conforme a disposição do artigo 775. Então, aqui, se vocês estiverem na dúvida, fiquem com a opção 8. E nós temos pouquíssimos recursos, que são aqueles recursos que têm um prazo diferenciado. Quais são, professora? Dá um exemplo. Olha só, vamos imaginar: embargo de declaração aqui, que lá no seu trabalho está no 897A, na CLT, ele tem um prazo diferenciado e o prazo dele é de cinco dias. Então a gente pode dizer que é uma exceção aos prazos de modo geral na Justiça do Trabalho. Tem também um outro recurso, gente, que é aquele que está lá na Lei 5.584, que a gente acabou de falar aqui do dissídio de alçada. Esse recurso aqui, ele é o pedido de revisão, que é cabível justamente quando o juiz ele fixa um valor para alçada, ou seja, fixa um valor para causa, ou então ele re retifica, não né, ele na verdade. Corrige esse valor que tinha sido fixado pela parte e aí ele faz isso para fins de alçada, para determinar alçado, o rito processual. Aí nesse caso a lei permite que se a parte discordar, ela faça um recurso para o TRT no prazo de 48 horas, então também é um recurso aqui diferenciado. Que é mais gente, recurso extraordinário. Mas aqui porque o recurso extraordinário na verdade é um recurso para o STF, então ele já sai da esfera da Justiça do Trabalho. Então o prazo dele vai ser efetivamente de 15 dias, que é o mesmo prazo do CPC. Então tirando esses exemplos aqui que a gente tira como exceções, o restante dos prazos, se a gente tiver aqui que colocar um número oito oito dias maior parte dos prazos recursais eles se consumem em oito dias aqui na justiça do trabalho bom e esses oito dias professor eu conto de que esses oito dias eu vou contar da publicação via de regra o recurso vai ser deflagrado, né? o prazo recursal a contar da publicação, que normalmente ocorre o quê? No diário oficial ou no diário oficial eletrônico, onde ocorrem as publicações aqui dos expedientes da Justiça do Trabalho. Mas aqui, gente, muita atenção, porque nós temos uma súmula, que é a súmula 197 do TST, que ela costuma ser muito cobrada em prova, que ela fala da possibilidade de o juiz designar uma audiência de julgamento e que nessa audiência de julgamento a sentença seria então prolatada. E aí, que a parte vá para essa audiência, que a parte não vá para a audiência, o dia que vai contar, ou seja, o dia do início do prazo, vai ser justamente a data designada para essa audiência. Então, gente, olha só, isso está previsto aonde? Está previsto na súmula 197 do TST. E o que, que diz essa súmula? Ela vai dizer que o prazo para recurso da parte que intimada... Não comparecer à audiência em prosseguimento para a prolação da sentença, conta-se da data da sua publicação. Professora, me dá um exemplo para isso aqui ficar claro. É o seguinte, gente, vamos imaginar que as partes compareceram, estavam lá na audiência de instrução. A CLT fala que a audiência é una, então todos os atos processuais, inclusive o julgamento, deveriam ocorrer ali na audiência una. Mas dificilmente o juiz consegue publicar a sentença no mesmo dia da audiência, porque muitas vezes ali, se o juiz fizer isso, a pauta atrasa toda. Então vamos imaginar que aquele juiz que está ali naquela audiência ele vai lá e diz o seguinte: Bom, vou marcar aqui uma audiência de julgamento, e aí ele marcou essa audiência de julgamento para o dia 1 de julho, vamos supor. Chega lá no dia 1 de julho, o que que tem que acontecer? O advogado da parte, né, ou então a própria parte, se ela estiver no exercício do postulante tem que ficar atento para consultar o processo para saber se tem sentença, porque o prazo vai computar daquele dia que foi marcada a audiência de julgamento. Então, na verdade, não é que a parte vá ser intimada, ela não vai. Se for marcada na audiência de julgamento nos termos do 197, chegou no dia ali da audiência, é o dia que se considera publicada a sentença. Então não vai adiantar ficar esperando publicar no diário porque não vai publicar, porque na verdade a publicação ela se conta na forma da súmula 197. Então a parte vai ter que depois diligenciar para saber o resultado do processo. Agora, professora, tem uma exceção. Qual é essa exceção? O juiz, ele tem que juntar a ata ao processo, e ele tem um prazo para fazer isso de 48 horas. Então, se passadas 48 horas daquela data que foi designada ali para julgamento, vamos imaginar que foi designada para 8 horas da manhã do dia 1 de julho. Chegou no dia 3 de julho, 9 horas da manhã, ou seja, 49 horas depois, passou o prazo. Que que vai acontecer? Passou o prazo de 48 horas, não foi juntada a sentença no processo. Aí, nesse caso, gente, o que, que vai acontecer? Aí aquela audiência de julgamento ali não vai ter mais efeito de publicação e a vara vai ter sim que intimar. E onde está isso, professor? Olha só. Trouxe aqui para vocês. Isso está justamente na súmula 30 do TST, que vai dizer que quando não for juntada a ata ao processo em 48 horas, contadas de quando? Contadas da audiência de julgamento, ou seja, estava marcado lá para o dia 1, chegou no dia 3, 9 horas da manhã, nada da ata. O que, que vai acontecer? O prazo para recurso vai ser contado da data em que a parte receber a intimação da sentença. Então, vou contar o prazo da, parte a, da data que a parte recebeu a intimação. Ah, professora? Então, aquela audiência lá de julgamento que tinha sido designada lá vai perder o efeito de publicação de sentença. Vai. Vai ter que fazer efetivamente um procedimento na secretaria para publicar, então, pelo diário ou mandar por AR, se a parte não tiver assistida de advogado. Ok? Então, aqui essa súmula 30 também é importante. A súmula 197, que fala que o prazo para recorrer vai contar da data da audiência de julgamento, ou seja, a sentença se considera publicada na audiência de julgamento, quando for nos termos da 197, a parte sair ciente, né? a parte ficar ciente da audiência de julgamento. Então, que ela compareça ou não compareça, a data é aquela ali que o juiz marcou, e aí a parte tem que diligenciar para ver a sentença, ou não é? O que acontece é que, se não for publicada lá no prazo máximo de 48 horas da data prevista, o que vai acontecer é que as partes terão que ser intimadas pelo diário, ok? Bom, gente. Aqui uma observação que eu tenho para vocês. Eu não aplico o disposto na súmula 197 quando eu trato a fazenda pública do MPT. Por quê? Porque eles gozam da prerrogativa de intimação pessoal. Então, o Ministério Público, a Fazenda Pública, elas não saem intimadas né, na forma da súmula 29, aliás, 197. Ok? Então, não se aplica para a fazenda pública e Ministério Público. Bom. Mas aqui eu estava falando do prazo, né? Do prazo comum que a gente viu aqui, que é o prazo de oito dias. Mas existem alguns entes que têm privilégio de prazo. E aí nesse caso como é que funciona, né? Justamente quando esse ente tem um privilégio de prazo. Bom, primeiramente, gente, Fazenda Pública. Quando eu estou falando de fazenda pública, união, estados, distrito federal, municípios, respectivas autarquias e fundações de direito público, que não explorem atividade econômica, eles vão ter privilégio de prazo. E como é que fica o prazo deles? Prazo em dobro. Então, a ah, professora, vamos imaginar aqui que foi um processo e esse processo foi movido não é pela dona Maria contra a autarquia municipal em que ela trabalhava E aí ela pediu uma série de verbas e no final das contas a autarquia foi condenada tem lá uma sentença condenatória a autarquia quer recorrer e aí qual o prazo que a autarquia tem que observar o prazo de oito dias? ou prazo em dobro, prazo aqui de 16 dias úteis. Nesse caso, meus amigos, o prazo é dobrado. Por quê? Porque a autarquia é uma pessoa jurídica de direito público, não explorando a atividade econômica, ela está aqui no privilégio de prazo em dobro para a fazenda pública. Então, se eu estiver diante de União, Estados, Distrito Federal, autarquias e fundações públicas que não exploram a atividade econômica, privilégio de prazo aqui, vão ter um prazo dobrado para recorrer. Agora, gente, atenção não se aplica justamente à empresa pública e sociedade economia mista. Então, gente, veja bem, se eu tiver falando justamente aqui de empresa pública e sociedade de economia mista, eu não tenho esse privilégio de prazo. A ah, professora, então vamos imaginar que aquele mesmo exemplo que a dona Maria ingressou aqui contra a na verdade ela ingressou agora contra o Banco do Brasil. Banco do Brasil é uma sociedade de economia mista. Então, se a dona Maria ingressa, vamos inventar, com ação contra o Banco do Brasil, o que acontece é que o Banco do Brasil vai ter que recorrer no prazo normal, que é o prazo de oito dias. Ele não vai poder invocar esse benefício do prazo em dobro justamente porque é o que? Uma sociedade economia mista, explora atividade econômica. Então, não está dentro do privilégio das pessoas jurídicas de direito público, ok? Agora, gente, quando a gente fala da empresa brasileira de correios e telégrafos, a gente tem que ter uma uma atenção aqui, por quê? Porque a EBCT, na verdade, ela é uma empresa pública. Aí vocês vão dizer, tá, professora, você acabou de dizer que empresa pública não tem privilégio de prazo em dobro. Foi mesmo, eu falei. Empresa pública, sociedade economia mista, não tem privilégio de prazo em dobro. Agora se eu estou falando da empresa brasileira de Correios e Telégrafos que tem o um monopólio dos serviços de correio no Brasil, aí sim, ela vai ter sim esse privilégio. Por força de um decreto-lei, que é o Decreto-Lei 509 de 69, que estendeu à Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos uma série de prerrogativas de fazenda pública. Então, a Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, mesmo se tratando de uma empresa pública, ou seja, a rigor, ela não teria justamente o privilégio de prazo, porque ela exerce uma atividade econômica, ela vai ter, mas por força de lei, por força desse Decreto-Lei 509. Então, aqui. Nós temos a regra. Qual é a regra? Só. Fazenda Pública. Fazenda Pública tem privilégio de prazo. Então, se eu estiver falando da União, dos Estados, Distrito Federal, municípios, respectivas autarquias e fundações públicas, eu tenho prazo em dobro para recorrer. Se eu estiver falando de empresa pública, sociedade e economia mista, não se aplica. Salvo se eu estiver falando aqui da Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, mas aí é porque tem um decreto-lei lá especial que otorgou para a empresa pública esse tratamento diferenciado, esse tratamento favorecido. Ok? Bom. Vamos prosseguir. E o Ministério Público, professor, ele tem algum privilégio de prazo? Tem também, tá, gente? Ministério Público tem privilégio de prazo. E qual é o prazo do Ministério Público? prazo em dobro. Então, o Ministério Público, para todas as manifestações, quer na qualidade de órgão agente, ou seja, o que é, que é órgão agente? É quando o próprio Ministério Público é o ingressante, é quando ele entra com ação, quer na qualidade de órgão interveniente, que é quando o Ministério Público ele atua no processo, mas atua na condição de fiscal da lei, em todas as suas manifestações aqui, vai ter prazo em dobro também. Então, o Ministério Público, a gente sabe que não vai ser o prazo comum de oito dias, vai ser de 16 dias, ok? Agora, que mais, gente? Aqui tem uma observação que eu preciso fazer com vocês, que é com relação a lites consortes com diferentes procuradores. Bom, aqui a observação que eu tenho para fazer é o seguinte, gente. A, o TST, ele tem um OJ, que é o OJ 310, que vai dizer o seguinte, olha, aquela disposição lá do CPC, que é o artigo 229, capítulo de 1º e 2 do CPC, que diz que lites consortes com patrono de escritório de advocacia diferentes tem prazo em dobro para se manifestar nos autos, essa disposição não é compatível com o processo do trabalho. E por que, gente, que o TST diz isso? Pelo princípio da celeridade. Então, na Justiça do Trabalho, o que se busca via de regra são dívidas, né? na verdade, são créditos de natureza alimentar, alimentar do trabalhador. Então, justamente como são créditos de natureza alimentar, é que se busca o que? A celeridade. Então, por isso que o TST já há muito tempo não né, tem esse entendimento que é de dizer que os litisconsortes com patronos distintos na justiça do trabalho eles vão ter que recorrer ali dividir o prazo recursal vão ter que resolver não vão ter prazo em dobro professor não me dá um exemplo vamos imaginar que a gente tem um reclamante que trabalhou numa empresa prestadora de serviço e trabalhou na empresa tomadora né? ele foi contratado pela prestadora a prestadora de serviço colocou esse trabalhador para trabalhar junto a um condomínio tomador de serviços por exemplo é uma terceirização aí termina esse Contrato. O reclamante ingressa não só contra a prestadora, que foi a pessoa que admitiu, que assinou o contrato, mas ingressa também contra o condomínio. Então aqui nós temos o que é um lites consórcio passivo. Vamos imaginar que essas empresas elas são representadas por escritórios de advocacia distintos, por patronos distintos, até porque muitas vezes não tem relação entre elas, é né? Uma empresa é prestadora, a outra é tomadora, mas não tem uma relação mais próxima. E aí cada qual tem o seu advogado. O que vai acontecer é que esses litisconsortes, mesmo tendo advogados distintos, eles não vão ter prazo em dobro. Isso fazia muita diferença, tá, gente? Quando o processo era físico, porque às vezes você dava um prazo, né? O prazo de recorrer, por exemplo, era de oito dias. Se o processo é físico, você queria consultar o processo para saber o que estava acontecendo, é né? Para poder preparar o, o recurso. E aí nesse caso eles tinham que se dividir porque não teria mesmo esse prazo em dobro. No processo eletrônico não faz muita diferença porque o processo é acessível e o prazo é comum. Então não vai fazer diferença, mesmo no CPC não se aplica para processo eletrônico essa disposição. Então, essa disposição, ela até perde um pouco a importância, mas vocês precisam conhecer porque está na OJ e ainda é cobrada em concurso. Então, quando se trata de é, patronos de escritório de advocacia distinta, não se aplica o prazo em dobro para os consortes previstos lá no artigo 229, caput, de parágrafo 1 e 2 ok? Então, vamos passando. Bom, gente, sobre tempestividade, tem outro assunto aqui bem interessante também que a gente precisa abordar, que é a distinção entre feriado local e feriado forense. Isso porque né, a gente tem uma súmula, que é uma súmula bem importante do TST, que também costuma cair muito em prova, que é a súmula 385, que ela faz uma distinção importante com relação a feriado local e feriado forense, para fins de comprovação da existência desse feriado, para saber né, se o prazo dela, por exemplo, pode ter sido suspenso em algum dos dias aí de fluência. Então, vamos dar uma olhada lá primeira coisa gente, quando a gente tem um feriado nacional o feriado nacional ele é presumivelmente conhecido por todos então todos os juízes eles têm que saber dos feriados nacionais porque afinal de contas né são feriados que são conhecidos no Brasil inteiro. Agora essa situação não ocorre com o feriado local. Vamos imaginar gente que a parte né, ela quer recorrer e ela recorre recurso de revista para o TST só que, no âmbito do estado que ela recorreu, que o prazo estava correndo, teve um dia lá que foi feriado. Mas aquele feriado é feriado só no estado em que ela estava recorrendo não é feriado nacional. Como é que o TST vai saber que houve algum tipo de suspensão do prazo se ele não tem como saber, não é, gente, de todos os feriados municipais e de todos os feriados estaduais, de todas as unidades da federação? Então, como o TST vai fazer para contar esse prazo para saber se na verdade está ou não está tempestivo o recurso? E é justamente por isso que quando eu tenho um feriado local. Que é justamente aquele feriado estabelecido em leis estaduais e municipais. Eles precisam ser comprovados pela parte que invocar. Então, professora, qual é a regra? A regra é que se eu estiver falando de um feriado nacional, é presumivelmente conhecido pelo juiz. Então, aquele juiz que vai fazer o exame de admissibilidade, seja o primeiro juiz de admissibilidade, que é exercido pelo juiz, a qual que é a autoridade recorrida, seja o segundo juiz de admissibilidade, que é exercido justamente pelo juiz, ou a de quem, que é a autoridade para quem se destina o recurso. Tem que saber, tem que saber que se trata de um feriado nacional. Agora, se eu estiver falando de um feriado local, que é um feriado ali que serve para aquele município ali, aquele município mais isolado, só serve naquele estado da federação, aí tem que comprovar. E como que eu vou fazer essa comprovação, professora? Como que eu vou comprovar essa, essa, essa alegação? Eu vou comprovar, gente, mediante o que é a lei estadual ou a lei municipal que instituiu o feriado. Então, olha, está aqui, ó, foi feriado, conforme, aí traz a cópia da lei estadual da lei municipal, ou ainda traz lá a certidão de suspensão do prazo expedida pelo juiz a acó. Vamos imaginar que o juiz do acó, que foi justamente, né, vamos imaginar naquele exemplo que eu dei caso a parte pretenda recorrer recurso de revista para o TST, ela pega então uma certidão de suspensão do prazo expedida pelo TRT de origem. E ela diz, está aqui, ó, nos termos dessa certidão houve suspensão no dia tal. E aí ela vai fazer juntar isso ao recurso dela e se considera comprovada aquela suspensão do prazo. Então ela precisa fazer isso quando se trata de feriado local. E aí, gente, justamente isso que eu acabei de falar para vocês é objeto de uma súmula do TST, que é uma súmula que vira e mexe, cai em concurso, que é justamente a súmula 385. Então vamos ver o que, que essa súmula nos diz? Ela vai dizer o seguinte: olha, gente, veja bem. Incumbe à parte o ônus de provar, quando da interposição do recurso, a existência de feriado local. Que autorize a prorrogação do prazo recursal. Então, se eu tiver diante ali de um prazo recursal que vai prorrogar, aliás, de um feriado local que vai prorrogar o meu prazo, eu tenho que comprovar. Isso feriado local. No caso de o um recorrente alegar a existência de feriado, mas não comprovar no momento da interposição do recurso, o que, que o relator faz? Já deixa de conhecer o recurso? Não, ele tem que conceder o um prazo de cinco dias para que seja sanado o vício, sob pena de não conhecimento se a comprovação depender da tempestividade recursal. Então, gente, o que, que essa súmula está querendo dizer aqui, trocando em miúdos, né? O que essa súmula está querendo dizer é o seguinte: olha só, a parte tem que comprovar, tem que comprovar o feriado local que ela alega. E aí. Vamos imaginar que ela ingressa com um recurso e ela diz: Olha, dia tal, não é, suspendeu o meu prazo porque foi feriado local. Só que ela fez essa alegação, mas não prova. Não juntou, como a gente viu que ela tinha que juntar, não é a cópia da lei municipal ou estadual que fixou o feriado. Ela não trouxe certidão de suspensão de prazo perante o juízo a cola, não fez nada disso. O que, que vai acontecer? A gente viu que era obrigação dela, mas o relator ele não vai extinguir de plano, ele não vai deixar de conhecer o recurso dela de plano. Na verdade ele vai conceder um prazo, e aí é o prazo é de cinco dias para que ela venha lá e comprove a alegação dela sobre a existência de feriado local. E aí sim, se ela não comprovar, porque aí ela deixou de cumprir a determinação do relator o recurso dela não vai ser conhecido. Então, esse é o TO da súmula 385 item 1. Mas veja que essa súmula, gente, ela não para por aí. Ela tem mais outros dois itens que também são muito cobrados. Veja o que que diz o item 2 dessa mesma súmula, gente. Vai falar o seguinte: na hipótese de feriado forense, aí veja que eu não tô falando mais de feriado local, tá, gente? Eu tô falando de feriado forense, ou seja, feriado que foi fixado ali pelo próprio foro. Vamos imaginar que eu preciso ali suspender as atividades lá no foro porque simplesmente precisa fazer uma obra. Então, não é um feriado local, não é um feriado fixado pela lei estadual ou municipal, não. Na verdade, foi algo que foi definido ali no âmbito do tribunal porque precisa de um reparo em um determinado foro. É um feriado forense. Nesse caso, a gente, vai incumbir a autoridade que proferiu a decisão de admissibilidade certificar o expediente nos autos. Então como eu falei para vocês, existem dois juízos de admissibilidade no recurso o primeiro que é feito pelo juízo Acó né, acó e o segundo que é feito pelo juízo adquém. Então o que que vai acontecer? Quando o primeiro juiz de admissibilidade for fazer ali o exame dos pressupostos, ele vai ter que certificar a existência de feriado forense. Então veja que o tratamento aqui é bem distinto. Quando é feriado local, não é o juízo a qual que tem que certificar, não. É a parte que tem que comprovar. Então, ela que vai trazer a certidão da lei municipal, da lei estadual, ela que vai trazer... Ali, né, a cópia da lei municipal estadual, a certidão de suspensão de prazo na autoridade, né, no juízo a qual ela que vai trazer. Quando eu tô falando de feriado forense, aí muda a situação. Aí, na verdade, quem tem que certificar é a autoridade responsável pelo primeiro juízo de admissibilidade. Professor, e aí, se isso não acontece? Aí, gente, olha o item 3 da súmula. Vai dizer o seguinte. Admite-se a reconsideração da análise da tempestividade do recurso, mediante prova documental superveniente em agravo de instrumento, agravo interno, agravo regimental ou embargo de declaração, desde que, no momento anterior, não tenha havido concessão de prazo para comprovação da ausência de expediente forense. Então, vamos imaginar, gente, aqui que o que, que aconteceu? Era um feriado forense. A autoridade responsável pelo primeiro juízo de admissibilidade não certificou. Chegou lá no juízo, quem o que, que aconteceu? Ele foi lá e disse que deixava de conhecer o recurso porque ele está intempestivo, não tinha nenhuma alegação de feriado. A autoridade, que é, autoridade, né, que é responsável pelo primeiro juízo de admissibilidade não certificou nada. Ele foi lá e deixou de conhecer, dizendo que o recurso estava intempestivo. O que, que acontece nesses casos? Aí o item 3 está dizendo: olha, a parte pode vir aqui com uma grave de instrumento, que é um recurso que você usa para destrancar outro recurso, quando o recurso teve segmento denegado, ela pode vir com embargos de declaração, que embargos de declaração na Justiça do Trabalho também é cabível, né, quando há manifesto equívoco no exame dos pressupostos intrínsecos, ela pode vir com um agravo, se na verdade essa admissibilidade negativa tivesse sido feita pelo relator sozinho, monocraticamente, aí ela pode vir com um agravo para levar essa decisão, impugnar para o colegiado se manifestar. Então, ela pode vir com qualquer um desse recurso e dizer, olha só, na verdade, isso aqui foi um feriado fora e forense que deveria ter sido certificado pela autoridade que proferiu o primeiro juiz de admissibilidade. Admissibilidade ela não fez. Então, nesse caso, se não tivesse sido dado um prazo anterior para a parte comprovar o feriado, e ela vai lá e fala isso, traz isso na alegação do recurso, pode ser dado provimento a esses recursos e aí sim a tempestividade vai ser analisada, né? E se for provado realmente o processo vai seguir. OK, gente? Isso é o que diz o item 3 dessa súmula 385. Mas gente, atenção, que eu fiz aqui um esqueminha para vocês entenderem bem a diferença entre o item 1 da súmula 385 e o item 2. No item 1, tá, gente, da súmula 385, eu estou falando de feriado local. Então, feriado local é aquele feriado que está previsto na lei municipal, na lei estadual, esse feriado, gente, a parte que é responsável por alegar. A parte tem que pelo menos alegar a existência do feriado local. Por quê? Porque se ela alega e não comprova, aí o que, que acontece? O relator vai dar prazo, vai dizer, não, como você alegou o feriado local, eu vou te dar o quê? Um prazo para você comprovar esse feriado local. Aí a parte vai ter que juntar a lei municipal e estadual, vai ter que juntar a certidão. Do juízo a cor, mas vai ter que comprovar, mas ela tem que pelo menos alegar. Se a parte nem menos não é nem mesmo alegar, ela simplesmente silenciar com relação a isso, aí gente, o recurso não vai ser conhecido, se disso depender a tempestividade dele. Então, observem aqui que a súmula, né? O item 1 você entende isso, porque o item 1 fala que a parte tem que alegar. Se ela alega a existência de feriado local, mas não comprova, aí o relator dá o prazo de cinco dias para que ela comprove. Aí ela vai comprovar da forma como eu especifiquei para vocês. Agora, se a parte nem mesmo alega, aí gente, a solução é outra. Se a parte nem mesmo alega, aí a gente tem aqui o finalzinho, é né, que diz que o recurso não vai ser conhecido. Agora. O item 2 da súmula 385, aí ele já trata de uma situação diversa, não é feriado local mais, é feriado forense, aquele que é fixado, não é gente, assim, por exemplo, eu fiquei aqui, como por exemplo um feriado que foi fixado ali no âmbito do próprio tribunal, porque tem uma obra em algum dos fóruns, foi um feriado forense. Nesse caso, gente, não é a parte que tem que comprovar. Nesse caso, a própria autoridade, o próprio juiz OACO, que tem o dever de proferir uma decisão de admissibilidade e certificar esse expediente nos autos, ok? E aí, gente. Existe então uma diferença no tratamento, como vocês viram, porque se eu estiver falando de feriado local, é a parte que tem que alegar e comprovar. Se eu estiver falando de feriado forense, é a autoridade que preferi, proferiu a decisão que vai ter que certificar esse expediente nos autos. Bom, mas e aí, não é? Se isso não ocorrer, se a autoridade, se o juízo de origem não certificar, aquela ausência de expediente forense. O que que vai acontecer? Aí a gente tem o item 3 da súmula 385, que vai dizer que a parte ela pode entrar então com agravo de instrumento, um agravo interno, agravo regimental ou embargo de declaração. Conforme for o caso, e comprovar o feriado forense. Mas isso, gente, se já não tiver sido concedido um prazo pelo relator. Porque se o relator percebe que ali o recurso está intempestivo, dá um prazo para a parte comprovar a existência de algum feriado que porventura tenha suspendido o prazo e a parte não faz, aí vai ter precluído. Então, se a parte é surpreendida com essa decisão, Relator não deu prazo para ela e simplesmente deixou de conhecer o recurso alegando em tempestividade. Aí é que cabe o item 3. E a parte pode então entrar com uma dessas medidas e pedir, é, no caso, é, para comprovar aquele feriado. Ok, gente? Então é isso. Bom, vamos parar por aqui e no próximo bloco a gente volta continuando a falar ainda sobre tempestividade, não é, que é um pressuposto objetivo. Até já, gente! Continuando, gente, a falar aqui sobre os pressupostos recursais de natureza objetiva. Nós estávamos falando sobre tempestividade no bloco anterior. E agora para terminar o pressuposto da objetividade, a gente vai falar sobre um tema, que é o tema do recurso extemporâneo. O que é o um recurso extemporâneo, que ou que era considerado assim extemporâneo antes da vigência do CPC de 2015. O recurso extemporâneo é aquele que é ingressado, na né, que é apresentado, protocolado antes do início do prazo. Vamos imaginar que a parte, não é, o, o advogado, esteve presente ali na sessão de julgamento perante o TRT e aí nessa sessão de julgamento ele tomou ciência de tudo que foi falado ali, tomou ciência da deliberação, tomou ciência do conteúdo do acórdão. Ele nem esperou o acórdão ser publicado, até porque ele já estava ciente, já sabia do que, que se tratava, foi lá, redigiu a peça e protocolou o recurso. Ou seja, antes mesmo de o advogado receber a intimação, antes mesmo no início da fluência do prazo, ele já fez o recurso, já protocolou o recurso. Pois bem, antes do CPC de 2015, né, até grifei aqui para vocês, antes do CPC de 2015, o TST ele tinha um entendimento já consolidado por meio da súmula 434, que dizia que quando a parte ela ingressa com o recurso antes do começo do prazo, o que acontece é que esse recurso ele não seria conhecido, mas porque ele é intempestivo? Não. Na verdade, porque ele é extemporâneo, ou seja, ele foi protocolado antes do prazo. Então, aquele recurso que é protocolado antes mesmo do começo do prazo, da fluência do prazo, ele era considerado como extemporâneo. E por que, que eu estou falando no passado, gente? Porque veio o CPC de 2015 e disse assim: olha. O ato praticado antes do termo inicial, ele é tempestivo, sim. Na verdade, a parte, ela só é punida quando o ato é praticado depois do prazo porque aí a gente diz que tem preclusão mas se na verdade a parte pelo contrário ela se antecipa e acaba ingressando com o recurso antes do prazo previsto ela não pode ser apenada não pelo contrário ela foi diligente então se ela ingressa antes do início da fluência do prazo não tem nada que deixar de conhecer aquele recurso então veio nesse sentido o CPC de 2015 no artigo 218 parágrafo 4. O que aconteceu, gente, é que essa súmula, a 434, que eu me referi aqui para vocês, ela foi cancelada pelo TST pela resolução 198 de 2015. Então, o que aconteceu é que o entendimento atual qual é? Se a parte ingressa antes do prazo, antes do início da fluência do prazo, o recurso dela, mesmo assim, é considerado tempestivo. Não deixa de ser conhecido por esse motivo, ok, gente? Então, esse é justamente aqui. O entendimento atual do TST com o cancelamento que a gente teve aí pela resolução 198 de 2015. A gente seguiu então o entendimento do CPC, mais precisamente no artigo 18, parágrafo 4 Ok, bom, falamos sobre tempestividade, falamos aqui sobre recorribilidade, sobre adequação, e agora a gente vai falar sobre regularidade de representação. Bom, o que, que é isso? O que, que é a regularidade de representação? A regularidade de representação quando a parte está ali assistida por um advogado, significa saber se aquele advogado tem procuração nos autos e se essa procuração é regular. Então, daí eu sei se aquela regularidade, né, se aquela representação dela ali pelo advogado está ou não está regular. Mas antes de falar disso, a gente tem que falar um pouquinho só, porque a gente já tratou desse tema aqui de forma mais aprofundada, mas a gente tem que tratar um pouco aqui sobre o jus postulante. Por quê, gente? Porque na Justiça do Trabalho, empregado e empregador, eles podem comparecer sozinhos em juízo e podem ali, não é tanto reclamar quando é o reclamante, como a reclamada também pode se defender ali até o final. Essa é a redação, tá, gente, do artigo 791 da CLT. Então as partes têm ali, empregado, empregador, ou a faculdade de entrar com jus postulante e de não se fazerem acompanhar por advogado. Se elas quiserem contratar, obviamente elas podem, mas se elas não quiserem, elas podem fazer uso então do jus postulante, demandar sem a presença de advogado. E onde que está previsto isso, gente? No 791 da CLT, como eu falei para vocês. Então, o 791, ele consagra justamente o jus postulante na Justiça do Trabalho e assegura às as partes o direito de propor a ação trabalhista, né, diretamente, sozinha, sem a presença do advogado e de acompanhar essa reclamação até o final. É isso que está lá no 791. Porém, gente, o TST deu uma interpretação aqui para esse artigo e disse assim: peraí um pouco, não é bem assim até o final, não. Na verdade, tem um limite. A parte ela pode sim a juízo sem advogado, empregado, empregador, mas isso é limitado às instâncias ordinárias. Se ela for recorrer para o TST, aí tem que contratar um advogado. E também, ainda que esteja no âmbito do TRT, mas se for uma ação mais complexa, ela também vai ter que se fazer. E representar por um advogado. E esse entendimento, tá, gente? Tá na súmula 425. Olha só o que a súmula 425 fala pra gente. Ele diz assim: "O jus postulandi da parte, que é aquele que a gente viu no 791, ele limita-se às varas do trabalho e aos tribunais regionais. Então, a parte pode ingressar com a reclamação? Pode. A reclamada pode se defender? Pode também. As partes podem apresentar razões finais se elas quiserem fazer isso nos autos? Podem. Pode recorrer da sentença para o TRT? Pode também. Mas aí, gente, se limita aqui as instâncias ordinárias, ou seja, vara e TRT não alcançando. Olha só a ação rescisória, a ação cautelar, o mandado de segurança, e os recursos da competência do Tribunal Superior do Trabalho. Então, veja que nós temos a regra, que é a regra aqui do 791, mas o TST disse que se até o final do artigo 791 não é bem assim, porque se limita às instâncias ordinárias. E mesmo nas instâncias ordinárias, tem algumas ações que são ações mais especiais, que requerem um maior nível de preparação técnica, como ação rescisória, como mandado de segurança, que a parte, mesmo assim, precisa se fazer fazer acompanhar por um advogado então gente olha só esquematizando essa súmula nós temos o seguinte olha só jus postulante se restringe a que a vara do trabalho e ao tribunal regional do trabalho não alcança tá gente não alcança olha só recurso de competência do tst mas aqui gente olha só a gente precisa prestar atenção nesse detalhe aqui ó normalmente o processo inicia na vara a parte quando ela entende né que tem algum motivo para recorrer ela pode entrar com um recurso ordinário para o trt até aqui eu tô nas instâncias ordinárias não né? então aqui é possível jus postulante só que se ela quiser recorrer e aí o nome desse recurso que é recurso de revista para o Tst nesse caso ela tem que contratar advogado mas existem situações gente que na verdade o processo já vai começar aqui no TRT. Dá um exemplo, professor? Ação rescisória. Mandar de segurança contrato do juiz. O processo não vai começar na vara, como a maioria dos processos começa. Ele já vai começar no TRT. E aí? E aí, nesse caso, se a parte quiser recorrer, ela vai recorrer para o TST. Mas aqui não vai ser o recurso de revista. Vai ser um recurso ordinário, conforme previsão lá no 895 da CLT. Inciso 2. Então, aqui, gente, mesmo sendo um recurso ordinário, como é um recurso ordinário em face dessas ações aqui de natureza especial, vai ter que ter advogado, porque está no âmbito do TST. Ok, gente? Muito cuidado, porque se eu falar para vocês que todo recurso ordinário admite jus postulandi. Essa afirmação ela é falsa, porque na verdade o recurso ordinário quando ele se dirige ao TRT, porque o processo começou na vara, aí tudo bem vai caber o jus postulante, mas se esse recurso ordinário ele foi de um processo que já começou no TRT, portanto o TRT é o primeiro grau ali de jurisdição, se ela for recorrer, ela vai recorrer para o grau superior, que é o TST, e aí nesse caso se é um recurso no âmbito do TST, não cabe jus postulante. E isso está bem aqui, gente, olha só, não alcança, né? o jus postulante não alcança recursos de competência do TST, tanto se eu estiver falando aqui de recurso de natureza extraordinária como se eu estiver falando aqui de recurso de natureza ordinária, que foi o que eu acabei de explicar aqui para vocês. Que mais, gente? Também não alcança a ação rescisória, porque a ação rescisória é uma ação que apesar de ela começar em alguns casos no TRT, e aí a gente podia pensar se está no TRT, tá dentro das instâncias ordinárias, ela é uma ação mais técnica. Então, não alcança ação recisória, ação cautelar, nem mandar de segurança por esse mesmo motivo. Ok, gente? Bom. Além disso, o TST ele também tem entendido, até pela redação do 791, que diz que o justpostulante ele pertence ao empregado, empregador, que na verdade o justpostulante ele está relacionado às relações de emprego e não às relações de trabalho em sentido amplo. Então a gente sabe que com a emenda constitucional 45, uma série de relações de trabalho que não são relações de, tra... de emprego, não é propriamente dito, porque para ser relação de emprego precisa preencher os requisitos do artigo 2º e 3º, terceiro da CLT. Então, quando eu tenho uma relação de trabalho diversa da relação de emprego, que foi incorporada à Justiça do Trabalho justamente pela ampliação da competência, eu não vou ter o jus postulandi. Vamos imaginar que na verdade é uma empresa que ingressa com uma ação na Justiça do Trabalho para anular um auto de infração que foi aplicado por um Auditor Fiscal do Trabalho. Nesse caso a competência é da Justiça do Trabalho, veio para a Justiça do Trabalho lá por força da Emenda 45, mas não é relação de emprego, não tem nada a ver, na verdade é uma demanda ali da parte, não é que se viu prejudicado, entendeu que está prejudicado e tenta anular o auto de infração, então nesse caso, gente, o que vai acontecer aqui é que ela vai ter sim que constituir um advogado, que não se trata propriamente de uma relação de emprego, OK? Que mais, gente, olha só uma outra novidade aqui que também trouxe, não é uma exceção, a questão do jus postulandi. A reforma trabalhista, ela criou o um processo de jurisdição voluntária para homologação do acordo extrajudicial. Então, quando eu tenho um acordo extrajudicial ali, tá, gente, que está previsto lá na CLT, nos artigos 855B até o E, que as partes fazem um acordo fora da justiça e depois elas vêm só para homologar aquele acordo, elas não podem vir no exercício do jus postulante Por quê? Porque a lei está lá no 855B, ela exige a representação por advogado. Então precisa ter advogado. Então lá se a dona Marinha ingressa lá com a, contra a empresa, né, ela quer formular lá, é, quer homologar um acordo extrajudicial com a empresa para a qual ela trabalhou, a empresa beta, vamos imaginar assim. E elas chegam a um acordo e fazem esse acordo extrajudicial. A dona Maria não pode vir sozinha, a empresa também não. Ambas as partes têm que estar representadas por um advogado. E esse advogado não pode ser comum, não pode ser o mesmo, não pode ser o mesmo lá compartilhado entre a dona Maria e a empresa beta. Não pode. Precisa que seja um advogado diferente. Então a dona Maria tem que estar lá representada pelo advogado dela, a empresa pelo advogado respectivo. Não pode ser o mesmo. Então precisa de advogado e o advogado tem que ser distinto. Justamente a lei trouxe essa exigência para evitar né, a gente ali um conflito de interesse, evitar que a parte eventualmente se tivesse desassistida por advogado sofresse algum prejuízo, já que aquele acordo ele não foi feito ali no crivo, né, sob o crivo do judiciário, foi feito fora. Como também ali evitou o advogado comum para evitar que ele acabasse em algum tipo de conflito de interesse, ou seja, ele acaba, por exemplo, podia estar pela empresa e podia acabar deixando passar alguma situação prejudicial para a reclamante. Então, por isso é que não pode ser advogado comum, ok, gente? Então, prosseguindo aqui também eu não aplico o jus postulante quando eu estou diante de embargo de terceiro. E o que é, que é embargo de terceiro? Gente, a gente vai ver isso melhor quando a gente estiver falando sobre execução, mas embargo de terceiro é uma ação de natureza possessória por meio do qual um terceiro, ele entra para defender a posse ou a propriedade de um bem dele. Esses embargos de terceiro, eles podem ser incidentais ao processo de conhecimento ou à fase de execução, mas aqui é uma ação de natureza especial, não tem relação com a relação de emprego, tá gente? Por Portanto, não cabe jus postulante. Também não cabe no caso de recurso de perito depositário, ou seja, os auxiliares lá da justiça, se tiverem algum interesse seu prejudicado, eles não podem recorrer se utilizando da faculdade do jus postulante. Da mesma maneira, gente... Não, se aplica também para o recurso extraordinário, porque o recurso extraordinário, na verdade, ele não está nem no âmbito da Justiça do Trabalho. Ele já é um recurso de competência do STF. Então, também o jus postulante não abrange, não alcança o recurso extraordinário, porque o recurso extraordinário está fora da seara da Justiça do Trabalho. Ok? Bom. Mas nós vimos aqui que a parte na justiça do trabalho, ela não está obrigada a constituir advogado, ela não precisa, né, se se tratar de uma demanda ali envolvendo empregado e empregador, eles podem vir a juízo e defender ali as posições deles, né, nos limites ali da súmula 425 que a gente acabou de examinar. Agora, se a parte quiser contratar um advogado, aí ela vai ter que passar uma procuração. A procuração é um instrumento do mandato. Por meio da procuração é que o advogado vai estar ali habilitado a falar em nome da parte. A gente teve uma aula específica, gente, em que a gente analisou especificamente essa questão da representação processual, mas aqui a gente vai fazer alguns temas que são mais relevantes quando a gente fala aqui dessa questão do pressuposto processual da regularidade de representação. E aí, na Justiça do Trabalho, justamente essa representação por meio de um procurador, ela pode ocorrer através do mandato tácito ou do mandato expresso, e a gente vai estudar cada um deles. Começando pelo mandato tácito. O que é o mandato tácito? Gente, tasto já diz tudo, não é? Não é expresso. Então você vai procurar lá nos autos, não vai ter uma procuração lá específica, escrita ali, passando poderes. Então, quando eu tenho um mandato tácito, eu não vou ter ali muitas vezes aquela procuração específica, expressa, passando poderes. Na verdade, o advogado ele está tacitamente atuando nos autos em nome das partes. Ah, professor, isso pode ser válido? Eu posso admitir, então, o mandato tácito? Aquele ato praticado pelo advogado que tem mandato tácito. É um ato válido. Aí ah, é sim, tá, gente. Tem inclusive previsão na CLT, no artigo 791, parágrafo terceiro. Então esse artigo aqui, o 791, parágrafo terceiro, ele vai dizer quais são os requisitos para a configuração do mandato tasto. E aí ele vai dizer, olha, são requisitos para configurar o mandato tasto. Primeiro, que o advogado compareça com a parte em audiência que ele requer para o juiz. Juiz, eu quero que Seja consignado aqui a minha presença né, como mandato tasto. quero que seja configurado o meu mandato tasto. Também precisa que a parte representada ela aqui, essa, né, e aí essa aquecência pode ser dada até mesmo pelo silêncio, né, gente? Aqui vale o que quem cala consente. E por fim, o juiz tem que registrar essa circunstância na audiência. Né, tem que registrar essa circunstância na ata de audiência. Então, gente, são requisitos para a configuração do mandato tácito, requerimento do advogado, aqui a essência da parte representada, vamos imaginar que ele representa ali, né, ele aparece ali na audiência e se senta do lado da reclamante. Não tinha um mandato expresso nos autos, mas aí ele se senta do lado da reclamante e pede então para o juiz, né, para que o juiz é, conste ali aquele mandato tácito. A parte concorda e o juiz registra em ata. São esses os requisitos para a configuração do mandato tácito. E aí, gente, vejam bem, como não vou ter uma procuração, eu não vou ter ali aquela procuração, aquele instrumento de mandato passando os poderes que eu quero passar, o que acontece é que quando tem um mandato tácito, ele acaba sendo mais simplificado. Então, o mandato tácito, ele só confere os poderes da cláusula de judícia. Ou seja, aquele advogado que compareceu na audiência, pediu para o juiz registrar o nome dele no ato, que teve aquiescência da parte, que foi registrada essa circunstância na ata, a gente diz que ele tem poderes só para o foro em geral. Então, ah, ele vai poder peticionar em nome da parte? Vai, ele vai poder recorrer em nome da parte? Vai, ele vai poder praticar todos os atos do foro em geral. Porém, aqueles atos para os quais, né? Para os quais a lei exige poderes específicos, como quitação como receber intimação, como transigir todos esses atos para os quais a lei precisa, né, a lei exige poderes específicos, ele não vão estar abrangidos pelo mandato tácito. Então, gente, esses são só os poderes da cláusula de judícia e isso está expresso até no próprio parágrafo 3 do artigo 791, que é o que trata desse mandato tácito. Gente, e aqui uma outra observação. Vamos imaginar que, na verdade, o reclamante, ele constitui um advogado, o doutor José, ele constituiu esse advogado, mas a procuração, por algum motivo, ela está irregular. Vamos imaginar que é uma procuração, gente, que foi passada antes que aquele advogado tivesse poderes, não? Né? então o, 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 o patrono anterior passou um subestabelecimento para o advogado, o doutor José, só que quando o patrono anterior passou esse subestabelecimento para o doutor José, o patrono anterior não tinha poderes. Então, quando a gente fala né, que o subestabelecimento, ele precisa ser o quê? posterior à outorga de poderes. Primeira pessoa tem que ter poderes para depois passar. Vamos imaginar que não foi isso que aconteceu, que o advogado que passou poderes para o doutor José nem tinha poderes ali para passar. O que, que acontece? A gente diz que essa procuração, né, na verdade esse subestabelecimento, ele está irregular. O que, que acontece? Vamos imaginar que a gente tem esse subestabelecimento irregular, só que aí Comparece então o doutor João na audiência e pede para fazer constar o nome dele, com aquiescência da parte, registra em ata. Pronto! A gente tem aí os três requisitos do parágrafo terceiro para configurar mandato tácito. Então, gente, o que, que ocorre aqui? No caso de irregularidade do mandato expresso, fica suprida essa irregularidade pela existência de mandato tácito. Então, o mandato tácito ele vai ocorrer, gente. Ou, quando a parte não constitui o procurador e, portanto, ela não tem advogados nos autos, então vai configurar o mandato pela presença ali do advogado em audiência com os requisitos do parágrafo 3, ou ainda quando, embora tenha procuração expressa, essa procuração seja irregular. Ok, gente. E onde que a gente tira isso? Olha só. A gente tira isso do item 1 da súmula 286, da OJ 286, que vai dizer que a juntada da ata de audiência, em que consignada a presença do advogado, desde que não estivesse atuando com mandato expresso, torna dispensável a procuração deste, porque é configurada a existência de mandato tácito. Então veja. A ata de audiência link, configurada a presença do mandato tácito, torna dispensável a procuração. Por quê? Porque ficou configurado o mandato tácito. Mas veja, tá, gente, que existe uma ressalva aqui, desde que não estivesse atuando com o mandato expresso. Por quê? Porque quando tem mandato expresso e esse mandato expresso está regular, é ele que prevalece, porque o mandato tácito ele não vai o que Ele não vai, é, na verdade, ele não vai revogar o mandato expresso. Então, se tem mandato expresso, ele prevalece. Agora, se não tem mandato expresso ou aquele mandato expresso, ele é irregular, aí sim a gente pode falar de mandato tácito. E é justamente isso que está dito no item 2, que vai dizer configurada a existência de mandato tácito, fica suprida a irregularidade detectada no mandato expresso. Ok, gente? Então, o mandato tácito, como eu falei para vocês aqui, ele vai se configurar ou quando não existir o mandato expresso, ou quando esse mandato expresso existir, mas ele for o quê? Irregular. Então, nesses dois casos eu posso dizer que eu estou diante de um mandato tácito. E aí a gente viu que ele é sim válido. Então, mesmo que a parte não esteja lá com procuração, ele vai poder, o advogado vai poder praticar atos no nome dela, desde que sejam atos apenas para o foro, né? Porque a gente viu que o mandato tácito só habilita o advogado a praticar atos para o foro em geral. Agora, gente, e aqui eu peço uma observação de vocês, muita atenção com isso aqui. Veja bem, quando a parte ela está lá assistida por um advogado que tem mandato expresso, não vai configurar o mandato tácito se for um outro advogado para a audiência e esse advogado fizer constar a presença dele. Então, eu vou dar um exemplo aqui. Vamos imaginar, gente, a seguinte situação: o reclamante. Constituiu o doutor José por meio de uma procuração. O doutor José não pôde ir para a audiência e pediu para um colega, o doutor João, fazer a audiência no lugar dele. O doutor João então fez a audiência, pediu lá que constasse o nome dele na ata, tudo com a concordância do reclamante, o juiz foi lá e registrou. Só que o que, que acontece? O doutor João, que foi aquele que foi para a audiência, não gostou da sentença, viu a sentença e entrou com recurso. Gente, nesse caso não pode. Por que não pode? Porque a parte ela já estava assistida por um advogado, que era o Dr. José. E a procuração é regular. Então, se a parte está representada por um advogado que tem procuração regular, não vai configurar mandato tácito para o doutor João. Só configuraria mandato tácito para o doutor João e aí sim o doutor João poderia recorrer em nome da parte se a parte não estivesse representada por advogado ou se estivesse representada por advogado, mas a procuração dele fosse irregular. Então é esse cuidado que vocês têm que ter aqui, gente, que se a parte está representada por advogado constituído por mandato expresso, não se cogita de mandato tácito. E aqui eu trouxe um julgado de você para vocês, para que isso fique bem claro. Olha só o que o TRT, TST, né, gente, Tribunal Superior do Trabalho, nesse julgado de 2017, que é um julgado recente, ele fala isso categoricamente, olha só: "De acordo com o entendimento desta corte, somente se configura o um mandato tácito na hipótese de a parte não se encontrar representada mediante mandato expresso regular." Então, gente, isso é a interpretação do OJ 286. Para eu configurar o meu mandato tácito, e aí sim aquele advogado que está lá no mandato tácito poder recorrer em nome da parte, precisa que, um, não tem procuração, não tem procuração. Ou, né, tem procuração, a gente viu aqui, mas essa procuração ela é irregular. Aí, nesse caso, também pode. Agora, se tem procuração, se essa procuração é regular e outro advogado comparece na audiência e decide recorrer, aí ele não pode, porque aí, no caso, não se configurou o mandato tácito para ele. Tudo bem, gente? Ficou claro? Bom, gente, que mais? E aí, o que eu vou dizer agora decorre do que eu disse há pouco tempo. Eu falei para vocês, gente, que quando eu tenho um mandato tácito, esse mandato ele confere poderes apenas da cláusula A de judícia, ou seja, confere apenas poderes para o foro em geral. Então, esse advogado que tem um mandato tácito, ele não vai poder praticar atos que exijam poderes especiais. E nesse mesmo sentido, gente, esse advogado lá naquele nosso exemplo, né, vamos supor o doutor João que foi na audiência, vamos imaginar aquele tem um mandato tácito, ele não vai poder subestabelecer. Por quê? Porque os, manda os poderes dele, gente, são poderes limitados, são poderes para o fórum em geral. Isso está previsto justamente, gente, aqui na J 200 da SBDI, que vai dizer que é inválido o subestabelecimento de advogado investido de mandato tácito. Então, se esse advogado tem apenas mandato tácito, ele não vai poder subestabelecer. Ele não tem poderes para isso. Ah, quer dizer que o Dr. João, que compareceu na audiência, que fez constar lá todos os requisitos do 791, parágrafo 3 ele não vai poder depois chegar e colocar um subestabelecimento nos autos para o colega dele, o doutor Lucas, continuar praticando os atos? Não. Porque o Dr. João tem apenas mandato tácito e isso não confere poderes específicos para ele. Só poderes para praticar os atos do foro em geral. É isso que está dito no OJ 200, que é um OJ que cai bastante em prova também. Bom, professora, nós vimos aqui mandato. Nós vimos começando falando aqui do jus postulandi, que é o caso que a parte vai a juízo sem advogado. Depois nós vimos que quando a parte opta por contratar advogado, aí essa representação ela é feita ou por meio de mandato tácito, que é quando o advogado comparece lá na audiência, pede para constar o nome dele, a parte concorda e o juiz consta e sim ata. Ou por meio de mandato expresso, né? Nós falamos um pouquinho sobre o mandato tácito, sobre algumas características dele. E agora nós vamos falar sobre o mandato expresso, que é o mais comum. Mandato expresso, gente, decorre de procuração é o mais comum. Então a parte que constitui um advogado, ela passa a procuração e diz quais são os poderes que ela está conferindo para o advogado. É o mais comum. Então sem a procuração não se admite que o advogado pratique poder, né, aliás, pratique atos em nome da parte, porque é a procuração que é o instrumento do mandado. Agora, gente, cuidado. Por que cuidado? Porque existe o artigo 104. Do CPC. E esse artigo ele prevê hipóteses, prevê situações em que o advogado, mesmo sem procuração, ele vai sim poder praticar alguns atos em nome da parte para evitar o perecimento do direito. Então se ele percebe que a parte ali está em risco de perecer o direito, como por exemplo tem uma prescrição iminente ali, ele precisa peticionar rapidamente, não vai dar tempo de pegar a procuração, ele pode fazer isso sem problema, sem procuração. Agora, claro, a lei confere um prazo e ela diz dentro desse prazo o advogado tem que ir lá e juntar a procuração. Mas aquele ato ali ele pode sim ser praticado em caráter emergencial. Se a parte, obviamente, não junta a procuração, aí tudo bem, aquele ato que foi praticado eles se considera ineficaz. E é tudo isso aqui que eu falei, gente, está lá no artigo 104 do CPC. Então vamos ver, gente. Olha só, o artigo 104 do CPC. Ele prevê que, excepcionalmente, porque a gente viu que o normal é simplesmente, né, gente, juntar a procuração, então precisa juntar a procuração, é o normal, mas excepcionalmente o advogado ele pode postular em juízo sem procuração. Para quê, gente? Para evitar o perecimento do direito ou para praticar algum ato considerado urgente. Só que aí a própria lei diz o seguinte, desde que junte a procuração no prazo de 15 dias. E quando então que o advogado está autorizado a fazer isso, gente? É o próprio 104 do CPC fala, para evitar preclusão, para evitar decadência, para evitar a prescrição ou para praticar algum ato urgente. Então, gente, praticamente para tudo, não é porque quando a própria lei admite que o advogado peticione para evitar a preclusão, preclusão ocorre a todo tempo no processo. Então, sempre que nós estivermos diante ali de um ato que tem que ser praticado para evitar o perecimento do direito, for um ato urgente, e aí nós estivermos diante desse caso, né, evitar preclusão, evitar prescrição, decadência, se tratar de um ato urgente um advogado pode sim comparecer a juízo, independentemente de procuração, praticar esse ato. Agora, aquela eficácia daquele ato praticado fica condicionado a que depois seja juntada a procuração no prazo que a lei estabelece. Qual é o prazo, professora? 15 dias, ok? Bom, gente, então nós terminamos esse bloco aqui. Já já a gente volta continuando o estudo aqui da regularidade de representação, ok, gente? Até já! Oi, gente. Oi, Rosana. Boa tarde. E bom que você tá por aqui. Oi, Carlos. Boa tarde. Tudo bom, gente? Oi, Simon. A aula vai até cinco e meia. Gente, olha só, a gente vai fazer um breve intervalo aqui, um intervalo de 20 minutinhos e a gente volta já já para dar continuidade aqui para continuar falando sobre os pressupostos. Recursais trabalhistas, ok, gente. Então, vamos tomar um café, fazer uma breve pausa. Se tiver alguma dúvida, podem colocar aqui no chat que já já a gente volta do intervalo. Eu já posso voltar respondendo eventualmente alguma dúvida. Então, até já, gente. Meus amigos, a pergunta que não quer calar. Como eu escolho a carreira ideal para mim? Como eu opto pelo cargo de promotor, defensor, procurador ou magistrado? Muitos alunos vêm com essa pergunta a mim e que eu posso passar é a experiência pessoal. Eu acredito que, abstratamente falando, as pessoas vão optando por uma carreira ou outra por experiência pretérita. Ou por uma experiência própria, que a mais válida, aquela vivência uh, por meio de estágios, por exemplo, assessorando juiz, promotor, etc., uh, captam ali a essência do dia a dia daquela profissão, ou mesmo por depoimentos de terceiros, seja por influência familiar um pai, tio, avô já exerceu o cargo de magistrado, promotor, defensor, procurador ou mesmo por uma influência ali de um professor muito bom. A, a quem se espelha e tudo mais. Eu tive essas duas ocasiões, não por experiência familiar. Nenhum membro de minha família era era da magistratura, mas sim por uma influência ali de professores que eram magistrados, sobretudo um que era juiz federal e professor de processo civil. Além disso, pessoal, eu fiz questão durante a faculdade, isso eu indico fortemente a todos de fazer estágio nas mais diversas áreas de conhecimento jurídico. Então eu me dediquei de certo modo uh, intenso à atividade acadêmica, participei de grupos de estudo, uh, monitoria e tudo mais para ver exatamente esse lado acadêmico. Gostei. Também fiz estágio em defensoria, fiz estágio em juizado especial, fiz estágio em juiz de primeiro grau e também uh, estágio voluntário em segundo, segundo grau, ambos no TJ. MG. Também atuei como advogado rapidamente, né, estagiando né, em escritório de advocacia e também no núcleo de assistência jurídica da UFMG, destinada lá aos hipossuficientes. Então eu pude pegar ali o contato uh, das mais diversas áreas e me familiarizar e me identificar mais com o cargo de magistrado. Não só pela função em si que nós conhecemos, que é decidir processos, tentar pacificar ali a sociedade por meio da resolução daqueles litígios, mas também por conta do dia a dia. Então, quando do estágio do TJMG, eu tive contato com o dia a dia do magistrado, vendo audiências, é, minutando despacho, decisão, sentença, e eu detectei que era aquilo mesmo que eu queria fazer. Eu não queria estar de um lado ou de outro. Eu queria ser aquele juiz que atuaria ali de modo imparcial, decidindo. Conforme o bom direito. E também, naquela época, o assessor estudava para concurso de magistrado e me ajudou bastante com técnicas de estudo, indicação de leitura. Então, eu fui sendo introduzido àquele ambiente de modo muito proveitoso e profícuo. Então, juntei aquela experiência própria com ah, aquele professor, que era juiz federal e professor de processo civil, e juntei as duas coisas e imaginei que eu queria ser exatamente assim: juiz federal e professor de processo civil. E o contato com a Justiça Federal, professor? Veio se dar um pouco depois. Eu já tinha estudado um pouco as competências do juiz federal, mas eu fui ver na prática quando eu me formei e fui assessorar o Eugênio Pacelli no MPF. E ali eu pude ter contato com o dia a dia também de um juiz federal e certamente formei a minha convicção de que eu queria aquilo. Graças a Deus, consegui. Mas qual que é o segundo ponto também que eu queria passar aos alunos? É o seguinte: olha às vezes essa compreensão de qual carreira nós queremos é um pouco falha. Às vezes é igual vestibular. Nós optamos pelo direito, mas veja, a gente é novo, não sabe direito qual que é o dia a dia de um profissional dessa área jurídica e tal. Escolhemos lá a área de humanas, dentre as humanas, optamos pelo direito. Assim é também pela carreira. Nós é, é, pontuamos e firmamos posição. Com base em dados às vezes falhos, às vezes não tão completos. Então, o que eu sempre sugiro aos alunos? Por conta disso, pessoal, se opta pela magistratura, tudo bem, mas não deixe de fazer os demais concursos de carreira jurídica, promotoria, defensoria, procuradoria, ah, ou mesmo pensar em advocacia. Não deixe, porque eu conheço várias pessoas, vários amigos que optavam, por exemplo, pela função de defensor passaram num concurso de promotoria e foram felizes da vida. E na verdade depois descobriram que era aquilo mesmo seu sonho, que as suas aptidões pessoais se amoldavam melhor ali ao cargo de promotor. E conhecemos isso em todas as carreiras. E também em área federal, área estadual. Se estuda para federal, não deixe de fazer a área estadual também. A mudança ali de matéria é pequena, a base é sempre a mesma, constitucional, administrativo, penal, processo penal, civil, processo civil, uh, tributário, etc. É a mesma. O que vai mudar são uh, questiunculas, uma coisinha ou outra. Então, por experiência própria, eu optei por fazer isso também. Eu focava na magistratura federal, mas se surgisse o concurso da Defensoria de Minas, fazia, consegui passar, na DPU também consegui passar, promotor do MPDFT, consegui passar. Uh, procurador do Mato Grosso consegui passar, então eu tentei fazer outros concursos. Claro, aqui eu citei os que eu fui aprovado, mas fui reprovado em dezenas de certames. Então é assim mesmo: reprovações várias, foco em uma carreira específica. Mas às vezes, chegando próximo ao edital, publicado o edital, não custa nada dar uma mini focada ali nos últimos três meses para aquela carreira, porque vai que é aquela mesmo uh, que você vai se dar melhor. Que você vai passar, vai entrar e vai ser feliz. Tudo bem? A vida é muito mais rica do que nossas prévias escolhas ali com base em dados, às vezes não tão corretos, não tão certeiros, dados falhos. Ok? E eu até faço um complemento de que, além dessa carreira ser tomada às vezes como um dado falho, claro que é interessante ter um foco. Uh, também muitas pessoas, concurseiros ficam. Eu vou fazer concurso só aqui para o meu estado. Não, a vida é muito mais ampla que isso. Você pode encontrar felicidade em vários locais, em várias atividades jurídicas. Foi isso que eu fiz. Uh, cheguei a morar em seis estados diferentes e fui plenamente feliz, conhecendo pessoas diversas, culturas diversas e evoluindo internamente, espiritualmente, uh, enfim, interpessoalmente. De uma maneira muito mais intensa que se eu ficasse exatamente no mesmo bairro em que eu nasci. Beleza? Então, grande abraço a todos vocês. Fico à disposição para bater esse papo e tentar auxiliar os alunos do Estratégia com essa escolha tão difícil. Valeu, pessoal. Até mais. Tchau. Meus amigos e minhas amigas que estão ligados aqui conosco no Estratégia Carreiras Jurídicas. Meu nome é Jean Wilbert e hoje venho conversar sobre um dos temas mais fundamentais para os operadores jurídicos. Estamos falando nada mais ou nada menos do que de jurisprudência. A jurisprudência é fundamental antes e depois do concurso público. Ninguém hoje pode fugir da jurisprudência nos cargos jurídicos. Não há juízo e direito. Federal ou estadual, não há promotor de justiça, não há defensor público, não há procurador que não tenha passado pelo exame minucioso do seu conhecimento jurisprudencial para aprovação no cargo público dos seus sonhos. E não há profissional que, depois da aprovação, não dependa intrinsecamente do seu conhecimento jurisprudencial para bem atuar no seu cargo público e fazer o bem que se espera de um servidor público para a nação. Ou seja, a jurisprudência é fundamental para o seu caminho para a aprovação e depois para a sua atividade jurídica propriamente dita. Cargos que antigamente não eram conhecidos pela cobrança jurisprudencial estão sendo inundados pela jurisprudência em seus concursos. Vejamos delegado. Antigamente, se você conhecia bem o artigo 150 do Código Penal, você saberia tudo sobre o ingresso nas residências. Se você conhecesse, a Constituição Federal nesse aspecto, você saberia tudo sobre a inviolabilidade domiciliar. Mas hoje, se você não conhece a jurisprudência sobre o tema, você não saberá responder se a polícia, tendo uma denúncia anônima e chegando a um local em que parece que está havendo comercialização de drogas, se ela poderá perseguir aquele sujeito que sai em disparada, fugindo da polícia e ingressa na sua residência. E aí, a polícia pode ou não ingressar? Naquela residência, violar aquele domicílio, há ah, ou não justa causa para a quebra da, violabilidade, da inviolabilidade domiciliar nessa situação? Se você não conhece jurisprudência, é impossível responder essa questão. Não dá para responder a uma questão prática conhecendo apenas a Constituição e o Código Penal. E essas questões práticas estão sendo transportadas para as provas de concurso público em todas as carreiras jurídicas. Ou seja, hoje é fundamental conhecer jurisprudência a fundo. Não é mais apenas a CESP que cobra, ou SEBRASP, que cobra em suas provas mais de 50% de jurisprudência. Sem questões, 50% tem alguma opção jurisprudencial? Não, hoje bancas que eram conhecidas por cobrar conteúdos mais de lei seca estão inundando também as suas cobranças com jurisprudência. Por quê? Porque jurisprudência é o direito vivo. O direito da legislação é fundamental, mas ele só se torna aplicável a pessoas de carne e osso uma vez que é interpretado. E a interpretação hoje é conhecida por resolver o direito, resolver não apenas os conflitos entre subsunção fato norma, mas sim resolver de que maneira a lei deve ser aplicada, ou seja, quando nós falamos em norma, atualmente nós estamos falando basicamente no que os intérpretes dizem que a legislação diz, o texto normativo é apenas o suporte, o que vale é o que os intérpretes dizem que a lei diz. Ou seja, você não pode, nos seus estudos, ignorar a jurisprudência. Na verdade, nós estamos transitando no Brasil de um modelo do civil law, em que a lei é a fonte primária do direito, para um modelo de common law. Em que a jurisprudência tem um aspecto fundamental. Ah, já, isso não é demais? Talvez, talvez nós possamos dizer hoje que nós não temos uma exata transição do civil law para o common law, mas pelo menos nós estamos aí já em um meio termo. Pense que nós temos não apenas súmulas, mas súmulas vinculantes. Não apenas súmulas vinculantes, mas precedentes vinculantes, recursos repetitivos, mas não apenas isso, nós temos jurisprudências que formalmente não são vinculantes, mas são tão importantes que acabam vinculando na prática os juízes, os tribunais e também sendo transportadas, claro, para as provas de concurso público, para aqueles que estão buscando o seu cargo público. O somatório de tudo isso é que não dá para nós imaginarmos que uma preparação possa focar apenas em outros elementos doutrinários e legais, esquecendo a jurisprudência. E para cargos de elite das carreiras públicas, delegado, promotor, defensor, magistrado, na verdade não dá nem só mais para estudar jurisprudência apenas por livros, porque os livros não são atualizados com a rapidez que as provas exigem. Você precisa acompanhar jurisprudência praticamente em tempo real. A jurisprudência sai, ela deve ser estudada. É a única maneira de, se você, de você se manter efetivamente atualizado para aquilo que as provas hoje cobram. E, para isso, o Estratégia oferece o projeto Informativos do STF e Informativos do STJ. Semanalmente são publicados os informativos e nós fazemos o um comentário integral dos informativos, com as nuances que são discutidas, com posicionamentos críticos, trazendo elementos doutrinários, outras jurisprudências comparadas e claro, fazendo análise toda a fundamentação, não apenas a decisão, mas os fundamentos, a ratio decisionis, né, para que nós compreendamos de maneira aprofundada não apenas o que diz a jurisprudência, mas por que ela diz Quais são seus fundamentos? Quais são as críticas a esses fundamentos? Para onde está indo a jurisprudência? As tendências? Se a jurisprudência mudou, ou seja, todos os detalhes que fazem toda a diferença no momento de fazer a prova e no momento de aplicar o direito como ele é. Por isso que eu espero contar com os senhores e senhoras sempre aqui conosco, acompanhando nossos informativos comentados tanto em pdf em livro digital quanto em vídeo nossos comentários saem em vídeo para você estar cara a cara com o professor e poder discutir inclusive em tempo real ao vivo sobre as suas dúvidas e inquietações sobre a jurisprudência lembre-se jurisprudência hoje é tudo para fins de concurso público você só conseguirá obter uma aprovação mais tranquila, sem ter de brigar contra as provas, sem ter de fazer chutes colocados, se você conhecer a jurisprudência a fundo. É fundamental para concurso, é fundamental para sua atuação prática, que você conheça a jurisprudência a fundo, que você seja um especialista em conteúdo jurisprudencial. E nós estamos aqui para ajudá-los a chegar lá. Um grande abraço a todos e até a próxima! Olá gente, como nós estávamos falando no último bloco, existem alguns atos processuais em que o advogado ele é autorizado a praticar, mesmo sem procuração nos autos. Isso ocorre justamente quando o advogado quer evitar o perecimento de um direito ou ele precisa praticar um ato urgente. Só que aí nesse caso, o advogado ele até pode praticar esses atos tidos como urgente, como atos para evitar preclusão, para afastar eventualmente a prescrição, a decadência, né, ou qualquer outro tipo de ato urgente. Porém, ele é obrigado a juntar a procuração no prazo assinalado pela lei, que é de 15 dias. E o que, que acontece quando ele não junta a procuração, gente? O que acontece é que quando ele não junta a procuração no prazo assinalado, o ato praticado por ele vai ser ineficaz. Então, vamos imaginar, gente, que o advogado peticionou nos autos para evitar a preclusão. E o que acontece é que ele tinha 15 dias para juntar a procuração e não juntou essa procuração. Então, na prática, aquela petição que ele fez juntar, ela vai ser ineficaz e aí, nesse caso, a preclusão, ela vai se consumar, ok? Bom, a esse respeito, falta Falando justamente sobre a possibilidade de o advogado atuar sem procuração nos autos em grau recursal, o TST ele editou a súmula 383, que é uma súmula muito importante, cai bastante em concurso e trata justamente dessa questão da irregularidade de representação na fase recursal. Então vamos ver, gente, o que, que diz justamente o item 1 dessa súmula, da súmula 383 do TST. Olha só o que, que ela fala. Ela diz que é inadmissível recurso firmado por advogado sem procuração juntada aos autos até o momento da sua interposição, salvo o mandato tácito. Então, o que ela está dizendo? Olha, não pode recorrer se não tem procuração nos autos até o momento da interposição do recurso, salvo o caso de mandato tácito. Aí vai dizer o seguinte: bom, mas em caráter excepcional, e aí justamente faz a ressalva do 104. Do CPC que a gente acabou de estudar, admite-se que o advogado, independentemente de intimação, exiba a procuração no prazo de cinco dias após a interposição do recurso. E esse prazo de cinco dias ele é prorrogável por igual período, mediante espaço do juiz. Caso o advogado não exiba a procuração, o que, que acontece? Considera-se ineficaz o ato praticado e não se conhece do recurso. Bom, então vocês vão ver, gente, que aqui o TST ele sumulou a questão da prática de ato processual, no caso recurso, não é só que em grau recursal. Antes, tá, gente, o item 1 da súmula ele não admitia de jeito nenhum, porque ele entendia que recurso não era ato reputado urgente. Então, antes, antes do CPC de 2015, se o advogado ele Entrasse com o recurso e não tivesse procuração, nem fosse o caso de mandato tácito, o recurso ele não seria conhecido por irregularidade de representação. Só que, como houve o CPC, né, entrou em vigor o CPC de 2015, veio com o artigo 104, aí o TST adaptou a redação do item 1 e agora ele passou a admitir que o advogado, mesmo sem procuração nos autos, possa então recorrer. Só que aí veja bem o que, é que o TST ele disse assim, bom. Nesse caso, quando o advogado recorre e ele está sem procuração, ele sabe que está sem procuração. Então, independentemente de qualquer intimação, ele sabe que tem um prazo de cinco dias para regularizar a procuração, né, para regularizar a representação, juntando a procuração nos autos. Se ele não faz isso, o que acontece? Aquele recurso, aquele ato processual que ele praticou, é tido por inexistente. Então, na verdade, o recurso ele não vai ser conhecido. Bom, e aqui vocês vão ver, ah, professora, mas a gente leu o 104 e o prazo não era 5 dias, não. Por que, que o TST aqui adotou 5 quando o 104, que autoriza a prática de ato urgente por advogado sem procuração, fala em 15? Qual a diferença? Por que, que lá é 15 e aqui é 5? Bom, gente, eu explico. O TST adotou esse prazo de cinco dias por analogia ao artigo 932. O artigo 932 ele permite que o relator, quando ele percebe que tem um vício sanável, ele intime a parte para consertar em cinco dias. Então, como é que fica? Se for na instância originária e o advogado ele for peticionar, não é, for praticar algum ato urgente sem procuração o prazo para regularizar é 15 dias. Se for na fase recursal na Justiça do Trabalho, justamente com base no 932 do CPC, é que o TST ele editou o item 1, então o prazo é de 5. Então a professora, o advogado, ele pode recorrer sem procuração nos autos, sem mandato tácito? Hoje, pela nova redação, a resposta é sim. E aí o que, é que ele faz? Aí ele tem um prazo de cinco dias, esse prazo de cinco dias é prorrogável por igual período, então ele pode chegar para o juiz e dizer, juiz, não deu tempo, prorroga, por favor, o juiz pode prorrogar. Mas aqui é independentemente de intimação, não precisa intimar o advogado para o advogado saber que tem que juntar a procuração. Por quê? Porque quando ele protocolou o recurso, ele sabia que não tinha procuração nos autos. Então não precisa intimar, ok? Bom, então, gente, como eu ia dizendo, o item 1 da súmula 383, ele trata da situação em que o advogado, ele está sem procuração, olha só, ele não tem procuração dos autos, nem está atuando com mandato tácito, simplesmente ele não tem nenhuma coisa nem outra. E aqui, gente, é o que eu acabei de falar para vocês, olha só, o 104, ele fala de um prazo de 15 dias, mas o TST no item 1, ele fixou em 5 por que, que ele fixou em cinco, gente? Ele fixou em cinco justamente com base no 932 parágrafo único e o 932 parágrafo único ele fala da questão do relator: que o relator, antes de considerar inadmissível o recurso, ele vai conceder um prazo de cinco dias ao recorrente para que seja sanado o vício. Ou complementar da documentação. Então aí acabou ficando misturado. Se eu tiver falando de um ato na instância ordinária, eu vou praticar no prazo de 15 dias. Ah, então o um advogado ele chegou aqui justamente na fase de conhecimento, ali antes de prolatar a sentença, e praticou um ato reputado urgente sem procuração. Qual é o prazo para ele juntar a procuração? 15 dias. Ah, professora, mas não, já está na fase recursal. Esse prazo vai para quanto? Cinco dias, segundo o item 3831. Então, ele tem cinco dias para exibir a procuração, independentemente de intimação, porque aí ele já sabe que não tem procuração, né? A gente não precisa a secretaria avisar, então esses cinco dias são independentes de intimação e pode ser prorrogável a requerimento do advogado. Bom, agora, gente, olha só o que, que pode acontecer. Pode acontecer uma situação diferente. Vamos imaginar que o advogado, na verdade, ele juntou a procuração mas essa procuração, por algum motivo, está irregular. Vamos imaginar que é o advogado da reclamada que recorreu, só que ele juntou uma procuração e essa procuração, que foi passada pela empresa, não continha a identificação do outorgante nem da pessoa que assina. E aí a gente sabe que o TST tem o entendimento de que quando uma pessoa jurídica ela outorga uma procuração, tem que ter lá identificando quem que está passando essa procuração, quem que está assinando, até porque a gente, pessoa jurídica é uma ficção legal, então a pessoa jurídica ela não sai aí exercendo sozinha os atos da vida civil, ela precisa ser o que é representada por alguém. Então nesse caso o TST entendeu, bom aquela pessoa jurídica que está passando a procuração ela tem que estar ali identificada, se não está identificado quem está passando a procuração é irregular. Então vamos imaginar que a reclamada ela junta a procuração, a procuração está altos, mas essa procuração está irregular, por exemplo, porque não identifica a pessoa que está passando poderes. Aí, gente, a situação ela é diferente. Não é a situação regulada no 383 e tem um da súmula, porque a situação regulada na súmula 3831 é a situação de inexistência de procuração. Não tem já a situação que vai ser regulada agora no 383 item 2 na súmula TST é quando existe procuração, mas em grau recursal o relator percebe que aquela procuração está irregular, como o no nosso exemplo aqui da pessoa jurídica que otorgou procuração, mas não tem ali a identificação de quem está passando procuração, ok? Então agora a gente vai estudar a situação em que existe procuração, mas ela é irregular. E aí? Como que a gente faz? Olha só o que está escrito aqui no item 2 da súmula, gente. Vamos lá, olha só. Verificada a irregularidade de representação da parte em grau recursal, ou seja, em fase recursal, veja bem que aqui ó, é irregular, porque existe nos autos. Em procuração ou subestabelecimento já constante dos autos, veja que isso aqui é o mais relevante, já constante dos autos, o relator, o órgão competente para julgamento do recurso, designará prazo de cinco dias para que seja sanado o vício. Descumprida a determinação, o relator não conhecerá do recurso, se a providência couber ao recorrente ou Determinará o desentranhamento das contrarrazões se a providência couber ao recorrido. Veja, gente, que essa situação é diferente do item 1 da súmula 383, porque o item 1 fala da hipótese de inexistência. Não tem procuração. O advogado recorreu, mas ele sabe que, na verdade, está sem procuração nos autos, então não precisa nem intimar, ele sabe que tem um prazo de cinco dias para juntar, para exibir, sob pena de ineficácia do recurso. Nesse caso do item 2, na verdade, existe uma procuração que foi juntada, essa procuração, ela é irregular. E aí, justamente em grau recursal, o relator percebe, não é? Ou então o tribunal percebe que essa procuração é irregular. Nesse caso, gente, aí sim... Se já tem procuração nos autos, a parte muitas vezes nem sabe que tem essa irregularidade. Então, nesse caso, no caso do item 2, vai precisar intimar. E é o que fica claro aqui, ó, gente. O relator, órgão competente, designará um prazo para que seja sanado. Ou seja, vai intimar a parte para dizer: olha, tem um vício, regulariza a representação. Se a parte ciente dessa ordem, dessa determinação, não cumpre o despacho. Aí ah, o que, que vai acontecer? Se for recurso, a parte recorrente ela vai ser apenada com não conhecimento do recurso. Se for contrarrazões, na verdade essas contrarrazões serão desentranhadas. Então vejam, gente, que a situação do item 1 ela é diferente da situação do item 2. Bom, pessoal, vamos lá. Constatada então a irregularidade de representação, o juiz vai conceder um prazo para sanear o vício. Isso, gente, está fundado no princípio da primazia da decisão do mérito. Por quê, gente? Porque o CPC ele veio todo com essa tônica de prestigiar a decisão de mérito. Então todas as decisões que implicam a extinção anormal do processo, ou seja, aquela extinção sem o julgamento do mérito, sem a resolução do mérito, que simplesmente extinguem um o processo por alguma causa processual, elas são evitadas ao máximo. Por isso que veio muito essa tônica no CPC de determinar prazo, de conceder prazo para regularizar o vício, e esse dispositivo está inserido nisso mesmo. Então, foi verificado nos autos que tem uma procuração e essa procuração está irregular. Aí o que, que acontece? O juiz ele vai conceder o prazo para sanar o vício. O que, que vai acontecer, gente, se tiver os autos ainda na instância ordinária? Ah, não foi ainda para o segundo grau, está na instância ordinária, vai ter uma consequência. Se tiver em grau recursal, a consequência é diferente. E é isso que a gente vai ver. Olha só, na instância ordinária, constatada a né, irregularidade na instância ordinária, o que acontece é que vai ser concedido um prazo para regularizar o vício. Bom, se não for regularizado o vício... A providência couber ao autor, o processo vai ser extinto sem resolução do mérito. Vamos imaginar que o autor ingressou com uma ação e essa ação ele fez juntar uma procuração e essa procuração ela é irregular. O juiz então ele é obrigado, não vai extinguir de plano, ele é obrigado a conceder um prazo para que o autor regularize a representação. Se o autor não regularizar Processo vai ser extinto sem resolução do mérito. Ah, não, professora, não foi o autor. Na verdade, quem juntou a procuração irregular foi o réu. Naquele exemplo lá, o réu juntou a procuração em nome de pessoa jurídica e não tem identificação de quem está passando. E aí, ele vai ser considerado revel. É isso que vai acontecer se o juiz conceder prazo e ele não regularizar. E se for o terceiro, professor, aquele terceiro lá que ingressou no processo, na condição de terceiro, o que, que acontece? Aí vai depender depende do polo que ele tá. Ele pode ser considerado revel se ele tiver lá no polo no polo, né, no réu, no, no polo dos réus, ou ele pode ser com excluído do processo se ele tiver no polo ativo, OK? Tá no polo passivo, pode ser considerado revel. Se estiver no polo ativo, pode ser excluído do processo. Professor, mas não, não foi na instância originária, já foi na fase recursal. O processo correu aqui, não é? Teve petição inicial, defesa, teve a instrução, o juiz sentenciou e o erro, o vício só foi percebido lá na instância recursal. Faz como agora? Gente, agora o que, que acontece? Se a providência couber ao recorrente, o relator não vai conhecer do recurso. Então, se conceder prazo para o recorrente sanar o vício, o recorrente não faz isso, não sana. E aí como é dele, né, gente? Como ele é o recorrente, simplesmente não conhece o recurso. Ah, não, professor, na verdade não foi isso, foi o recorrido que deixou de sanear a irregularidade. E aí? Aí vai ser determinado o desentranhamento das contrarrazões, OK? E é justamente essa providência aqui que a súmula 383, item 2 fala, até porque a 383, item 2, ela fala justamente do saneamento na fase recursal. E é o que nos interessa aqui. Se couber ao recorrente o recorrente não cumprir aquele prazo de cinco dias, o relator não conhecerá do recurso. Se couber ao recorrido, simplesmente vai ser desentregado ali as contrarrazões. Então, gente, aqui eu fiz só um esquema para vocês entre a súmula 3831 e a súmula 3832. Qual é a diferença entre elas? Só para fechar. 3831, advogado sem procuração. Nesse caso, independentemente de intimação, o advogado tem que juntar a procuração prazo de cinco dias. A professora não é o item 1, um, é o item 2. No item 2 tem procuração, tá gente? No item 2 tem procuração, mas essa procuração, ela está irregular. Então, nesse caso, gente, o que, que vai acontecer? A parte vai ser intimada para corrigir o vício, juntando uma procuração regular, também no prazo de cinco dias. Se ela não fizer isso, se for recorrente, o recurso não será conhecido. Se for recorrido, no caso, as contrarrazões serão desentranhadas. É isso que vai acontecer. Bom, gente, então, até agora, né, nós falamos aqui de diversos aspectos que constituem pressupostos objetivos dos recursos trabalhistas. Nós falamos dos pressupostos subjetivos, que tem relação com as partes. Falamos aqui de legitimidade, capacidade de interesse. Falamos dos pressupostos objetivos, que tem relação aqui com as condições que a lei impõe para a prática, não é, do da prática do direito, né, de recorrer, a prática do ato processual. E agora nós vamos falar de um outro pressuposto que é muito interessante, cai bastante em prova e a gente vai se concentrar bastante nele, porque inclusive tiveram aqui algumas alterações que vieram com a reforma. Então vale a pena a gente dar uma olhada aqui nessas alterações que vieram com a reforma trabalhista. E nós vamos falar agora do preparo. O que, que é o preparo, né, gente? O recurso, além de preencher todos esses pressupostos, tanto subjetivos como objetivos que a gente analisou até agora. Ele também precisa preencher esse pressuposto aqui do preparo. E o que que consiste o preparo, gente? Preparo consiste em nada mais nada menos do que custas e depósito recursal. Nisso consiste preparo custas e depósito recursal. E aí, quanto que a parte tem que comprovar esse preparo, professor? Olha só aqui no prazo do recurso. E se a parte não faz, vamos imaginar que ela tinha que recolher custas, vamos imaginar que ela tinha que recolher um depósito recursal e ela simplesmente não faz. O que, que acontece? Nesse caso, gente, faltando o pressuposto processual, o que acontece é que o recurso ele não vai ser conhecido, porque deserção. Então, nós vamos falar agora, pessoal, vamos falar especificamente de cada um desses. É, pressuposto do preparo, né? tanto vamos falar inicialmente das custas e depois a gente vai falar de depósito recursal, diferenciando os dois, porque não é sempre que a parte vai ter que recolher custas, não é sempre que vai ter que recolher depósito recursal, vai depender do recurso, vai depender da parte que está recorrendo. Então a gente vai estudar cada um deles, mas aí vocês já sabem que precisa comprovar, precisa recolher no prazo alusivo ao recurso, ok? Vamos lá, gente, vamos falar sobre custas processuais primeiro. Quem que são custas processuais, gente? Olha só, custas processuais, professor, simplesmente são taxas. Então é uma espécie do gênero tributo, espécie do gênero tributo, já que você vai recorrer ao Estado, não é? Já que o Estado vai prestar um serviço jurisdicional, tem aqui que pagar por esse serviço jurisdicional. É isso. Nada mais é. Então, as custas processuais elas são uma espécie de taxa, ou seja, uma espécie de tributo, do gênero tributo, que são vinculadas àquele serviço jurisdicional que foi prestado pela parte. E aí, gente, como é que funciona? Não é? Incidem custas no processo de trabalho na fase de conhecimento, na fase de execução? Sim. Só que cada artigo aí da CLT trata quando é fase de conhecimento, tem uma peculiaridade. Fase de execução é diferente. A gente vai pincelar aqui das duas formas. Na fase de conhecimento, gente, as custas estão tratadas aqui no artigo 789 da CLT. E é esse artigo 789 da CLT, que inclusive teve alteração pela reforma, então a gente vai focar nisso aqui, teve alteração na reforma trabalhista, que a gente vai examinar agora. Vamos lá? Olha só o que, que diz o 789 da CLT. Ele diz o seguinte: ele diz, olha só, nos dissídios individuais e nos dissídios coletivos do trabalho. Ah, professor, o que é dissídio coletivo, gente? Dissídio coletivo é quando a Justiça do Trabalho, na verdade, ela não exerce a função de aplicar o direito ao caso concreto. É quando a Justiça do Trabalho, na verdade, ela... Cria normas para uma categoria específica. Aí a gente diz que isso é o poder normativo da Justiça do Trabalho, mas não se preocupem que a gente vai estudar o dissídio coletivo mais pra frente. Mas aqui está dizendo no 789 que, olha, quer se trate de dissídio individual, que aquele entre empregado e empregador, quer se trate de dissídio coletivo, que já abrange a categoria, vão incidir custas. que mais, gente? Além disso, dissídio individual e coletivo. Também vão incidir custas nas ações e procedimentos de competência da Justiça do Trabalho, bem como nas demandas propostas perante a Justiça Estadual no exercício da jurisdição trabalhista. Vixe, professor, eu fiquei confuso. O que é isso? Quando que uma demanda pode ser proposta na Justiça Estadual? E a Justiça Estadual vai funcionar como se estivesse exercendo ali a jurisdição trabalhista. Gente, isso está lá no artigo 112 da CF. Depois deem uma olhada no 112 da CF. O 112 vai dizer o seguinte: olha, se você tiver diante de uma localidade e aquela localidade ali não for abrangida por área de jurisdição da justiça do trabalho, ou seja, naquela localidade, naquele município, não tem vara da justiça do trabalho que a Entenda, a parte ela não vai ficar sem exercer o direito de ação, ela pode recorrer à justiça estadual. E nesse caso, o juiz estadual ele vai agir como se fosse um juiz trabalhista, então ele vai decidir causas trabalhistas. Agora, depois que o juiz estadual examinar aquela causa, decidir sentenciar, se a parte quiser recorrer, aí ela não vai recorrer para o TJ, ela vai recorrer para o TRT. Então, é isso que nós temos aqui. Nesse caso, quando fala de causas decididas pela justiça estadual no exercício da jurisdição trabalhista. Então, o que a CLT está querendo dizer é que tanto faz, seja o decídio individual ou decídio coletivo, seja ações e procedimentos de competência da Justiça do Trabalho, seja nos casos em que a causa é decidida pela Justiça Estadual no exercício da jurisdição trabalhista, o que, que vai acontecer? Incidirão custas. Ou seja, terão custas relativas ao processo de conhecimento, aqui a gente está falando das custas do processo de conhecimento que vão incidir a base de 2%. Só, gente, que essas custas que vão incidir a base de 2%, elas não são ilimitadas, porque o mínimo que você pode recolher a título de custas é 10,64. E o máximo, tem máximo também? Tem, isso aí veio com a reforma, gente, presta atenção nisso aqui. O máximo que se pode recolher de custas aqui é de 4, Vezes o limite máximo dos benefícios do regime geral da previdência social. Então, gente, aqui eu tenho o artigo que trata justamente, nós né, acabamos de ver, o CAPT do 789 trata das custas processuais na fase de conhecimento. Nós vimos que vai incidir um percentual de 2% e que esse percentual, depois que ele incidir, né, a gente vai ver sobre o que vai incidir, ele está limitado, porque tem um mínimo de 10,64% e tem um máximo de quatro vezes o limite de teto de benefícios da previdência social. Bom. Então, o que, que nós temos aqui gente? Primeiramente, olha só, primeiramente nós temos que na fase de conhecimento as custas são disciplinadas pelo 789, a gente acabou de ver. E elas incidirão a base de 2% e vão ser calculadas sobre o que? Olha só gente, vamos imaginar que houve uma condenação, vamos imaginar que a dona Maria ingressou contra a empresa Trambix e o juiz condenou em 10 mil reais. Então, essas custas de 2%, se houve uma condenação em pecúnia, que é exatamente isso, condenação aqui a pagar 10 mil reais, a empresa Trambix foi condenada a pagar 10 mil reais, tá gente, vamos inventar, as custas de 2% elas incidirão sobre esse valor de 10 mil reais, então eu vou ter custas de quanto aqui nesse caso, gente? Eu vou ter custas aqui de 400 reais para pagar, ok? Tá bom, e se for acordo, vamos imaginar que esses 10 mil não foram a título de condenação, foi a título de acordo. As partes fizeram um acordo, e aí? Aí nesse caso, o valor de 10 mil reais, 2%, eu vou ter 200 reais, 200 reais a título de custas processuais. Então, gente, é isso. Se for acordo, vai incidir sobre o valor do acordo. Mas tem casos, gente, que as custas vão incidir sobre o valor da causa. Quando que elas vão incidir sobre o valor atribuído à causa? Bom, primeiro, extinção do processo sem resolução do mérito. Porque, gente, olha só aqui, a gente até consegue extrair o raciocínio. Vamos imaginar que a dona Maria ingressou contra a Trambix e o processo foi extinto sem resolução do mérito, por exemplo, porque o juiz entendeu que tinha litispendência, ou seja, a dona Maria já tinha entrado com um processo igual, que está tramitando em outra vara atualmente. Aí o juiz vai lá e extingue. Se o juiz extinguiu, gente, não vai ter valor do acordo para incidir. Não vai ter condenação em pecúnia também. Então o único parâmetro que eu vou ter qual é? Valor da causa. Então, caso haja extinção sem resolução do mérito, as custas de 2% vão incidir sobre o valor da causa. A ah, professora, mas foi não, foi improcedência. Na verdade, não foi extinto, simplesmente o juiz analisou os pedidos da dona Maria, entendeu que a dona Maria não tinha razão e julgou improcedentes os pedidos. E agora? E aí, gente, também vai incidir sobre o valor da causa, porque eu não tenho outro parâmetro. Não teve condenação. Se tiver condenação, prevalece a condenação. Se tiver acordo, prevalece o valor do acordo para incidir as custas. Agora, se não teve nada disso, se foi extinção, sem resolução do mérito, se foi improcedência, da mesma maneira, a gente vai incidir sobre o valor da causa e depois gente olha só se tiver procedência de pedido em ação declaratória o que é uma ação meramente declaratória gente uma ação meramente declaratória é aquela que se limita a declarar por sentença a natureza de uma relação jurídica a falsidade ou autenticidade de um documento então veja simplesmente eu estou declarando o estado de algo não tem valor em pecúnia ali para incidir Vai incidir também sobre o valor da causa. Ah, professora, na justiça do trabalho isso existe? Existe! Vamos ver, vamos imaginar que a pessoa entra com a ação e ela só quer o reconhecimento do vínculo. Só. Porque ela quer depois usar aquela sentença como início de prova, lá perante a Previdência para tentar a aposentadoria. Ela não pediu nada, até porque as verbas estão prescritas, né? Estão prescritas porque a gente sabe que a sentença declaratória ela não é prescrita, não está sujeita à prescrição, ou seja, é imprescritível, mas as verbas prescrevem. Então a parte cinco anos, as verbas daquele contrato prescreveram, mas ela pode entrar com a ação pedindo só a declaração. Pode? Pode. Nesse caso, não vai ter valor em pecúnia para incidir, não vai ter a condenação, não vai ter o valor de um acordo, simplesmente foi uma sentença meramente declaratória. Vai incidir sobre o valor da causa. E a sentença constitutiva? O que é uma sentença meramente constitutiva, né, gente? Sentença constitutiva é aquela que cria, modifica ou extingue uma relação. Então, veja, nesse caso, é né, muito comum, por exemplo, a gente pode falar aqui do divórcio na justiça comum, vamos imaginar que tenha filhos menores, que não possa ser feito no cartório, precisa fazer na justiça comum o divórcio. Nesse caso, eu estou alterando né, uma situação jurídica, eu estou extinguindo um vínculo matrimonial. Então, aqui nesse caso, existe o que é uma sentença constitutiva. E na justiça do trabalho? Eu tenho um exemplo aqui, gente, é um processo, né, a gente pode entrar que a gente vai falar ainda desse procedimento, é um procedimento especial, mas é justamente a investigação, não é um inquérito para apuração de falta grave. Então, aquele funcionário que é um funcionário que é detentor de toda estabilidade, hoje em dia isso é usado justamente para os empregados que têm estabilidade como dirigente sindical, o empregador não pode virar para ele e dizer você está dispensado. Se o empregador quiser dispensar por justa causa, vai ter que ingressar com um processo que a gente chama de inquérito para apuração de falta grave. E aí o juiz por sentença vai examinar se pode ou não pode extinguir aquele contrato. Então a gente tem uma sentença e um exemplo de uma sentença constitutiva na no Justiça Trabalho. Pois bem, em todos esses casos, extinção sem resolução do mérito, procedência do pedido ou procedência, mas em ação declaratória meramente declaratória ou constitutiva. O que acontece é que essas custas de 2% elas vão incidir com base no valor atribuído à causa. que mais, professor? Olha só. Vai ter caso em que o valor é indeterminado. Se o valor é indeterminado, eu não tenho um parâmetro. Então, eu vou incidir aqueles 2% sobre o quê? Aí a CLT diz, sobre o valor que o juiz fixar. E por fim, gente, olha só. Lembra que eu falei que as custas incidem na fase de conhecimento, tanto no dissídio individual como no dissídio coletivo? Pois bem, se eu estiver falando de um dissídio coletivo, aí o presidente do tribunal, lembrando que dissídio coletivo é a ação de competência originária do tribunal, ou seja, começa no tribunal, eu sou juíza, tá gente? Trabalho no vara trabalho nunca, passou por mim um dissídio coletivo, né? Na verdade, passa, eventualmente, ação de cumprimento, mas não o dissídio em si, porque isso é de competência originária dos tribunais. Então, o presidente do tribunal é que ele arbitra, não é ele que arbitra essa decisão, esse, esse valor de custas, não é? Esse valor para fins de incidência de custas. Então, no dissídio coletivo é assim que funciona. Ok, gente? Agora, nós vimos, por exemplo, né? Vamos lá, vimos, por exemplo, que o percentual de 2% ele incide sobre esses, essas bases de cálculo que a gente acabou de ver. Agora, uma vez que eu faço incidir esse percentual sobre a base de cálculo, esse valor nem pode dar inferior a R$10,64, nem pode superar o limite, gente, de quatro vezes o teto de benefício da previdência. Não pode superar esses dois limites. Tem que ficar ali dentro desse limite. Mais de 10,64, menos que quatro vezes o teto de benefícios, a CLT estabeleceu. Já tinha o limite de 10,64, que é o limite mínimo, mas o limite máximo veio com a reforma trabalhista. Professora, me dá um exemplo. Foi ali aquele processo da Maria, né? Vamos imaginar que a Maria, ela fez então, ela entrou com um processo, e esse processo foi julgado procedente. É uma sentença condenatória, sentença condenatória em pecúnia. Só que deu bem pouquinho, gente, para a Maria. Deu ali cinco. 500 reais, deu 500 reais para Maria. No final das contas, quando foi somar ali, o juiz arbitrou 500 reais para fins de condenação. E agora? E aí eu vou fazer incidir, então um percentual de 2%, quando eu tenho sentença condenatória em pecúnia, 2% em cima então daquele valor de 500 reais. Dá quanto de custa, gente? Se a gente for fazer incidir esse percentual, vai dar 10 reais. 10 reais pode? Não pode. Por que, que 10 reais não pode, gente? Porque o limite é 10,64. Ah, professora, vamos pegar agora um outro exemplo. Vamos imaginar aqui que a gente tem uma sentença e um processo ali que foi ingressado pelo Ministério Público do Trabalho, pediu dano moral coletivo, um monte de coisa. E acabou que foi uma condenação de 3 milhões de reais. E aí, acontece? Acontece. Ah, professora, então eu vou pegar 3 milhões de reais, vou incidir 2%, vai dar 60 mil de. Não! Por quê? Porque aqui eu também tenho um limite máximo. E qual é o meu limite máximo? Quatro vezes o teto de benefício. Então, eu vou pagar, pegar o valor do maior benefício do INSS, vou fazer quatro vezes esse valor, esse é o limite máximo. Ok, gente? Então, aqui, complementando, essa incidência, né, esse percentual de 2% incidindo sobre aquelas bases que a gente acabou de conversar, não pode resultar num valor menor que 10.64, que é o valor mínimo, nem maior que quatro vezes o limite máximo de benefícios do regime da previdência social. OK, gente? Vamos dar um intervalinho breve. Já já a gente retorna aqui falando sobre pressupostos processuais, continuando aqui com custas, gente. Bom, nós estávamos aqui falando sobre custos processuais, estudamos aqui o CAPT do artigo 789, falamos não é, justamente sobre o percentual da justa trabalho de 2% na fase de conhecimento, vimos o limite máximo e mínimo. Vimos também sobre o que esse percentual de 2% incide. E agora, gente, olha só uma informação bem interessante que a gente tem aqui na súmula, tá, gente? O TST ele tem uma súmula que é muito interessante que costuma ser cobrada em prova, que diz respeito à ação plurima. Que que quer dizer isso? Gente, o que, que é uma ação plúrima? A gente já estudou em aulas anteriores, mas só para relembrar, a ação plurima é o seguinte, a CLT ela autoriza que os trabalhadores eles ingressem como ação em lites consórcio ativo. É um lites consórcio ativo facultativo, porque eles ingressam se eles quiserem. Em que situação? Vamos imaginar que esses trabalhadores trabalharam para o mesmo empregador e eles ingressam pedindo verbas idênticas. Então vamos imaginar que saem todos eles numa mesma oportunidade. Eles entram com a ação pedindo só verbas rescisórias. Nesse caso, existe uma autorização da CLT que diz o seguinte: bom, Podem se unir todos eles aqui e entrar com uma ação só em lites consórcio ativo facultativo isso é o que a CLT chama de reclamatória plurima e está lá no 842 e aí no caso de reclamatória plurima o que, que a gente faz as custas se as custas incidirem né, sobre o valor da causa sobre o valor dos pedidos a gente vai considerar os pedidos de cada um por exemplo reclamante A formulou lá os pedidos deu 10 mil reais reclamante B deu oito mil a gente vai considerar para fins de custo o valor de cada reclamante ou a gente vai considerar a somatória dos reclamantes A, B, C que por exemplo deu 100 mil reais e aí gente o TST responde essa indagação e ele diz o seguinte olha só nas ações plurimas as custas incidem sobre o respectivo valor global a professora quer dizer então que eu tenho um reclamante A, o reclamante A o valor dos pedidos dele é 10 mil mas eu tenho também o reclamante B, que formulou pedidos aqui, que a somatória deu 8 mil. Eu tenho o reclamante C que tinha bem pouquinho tempo de casa, o somatório dos pedidos dele deu 8 mil. E aí, eu vou incidir os 2% isoladamente, sobre 10 mil para o reclamante A, sobre 8 mil para o reclamante B, sobre 2 mil para o reclamante C, ou na verdade eu somo todo mundo, digo que isso aqui vai dar 20 mil e aí as custas incidem sobre esse valor. É essa a última hipótese aqui. Tá bom, gente? Isso tá bem claro aqui no item, aliás, na súmula 36 que vai dizer que nas ações plurimas as custas incidem sobre o respectivo valor global, OK, gente? Então, vamos prosseguir. Agora, professor, e quem paga as custas processuais? Como é que funciona? Em que momento se paga? É isso que a gente vai começar a responder agora. Olha só, pessoal, a respeito disso, o que, que diz aqui o parágrafo primeiro? E vejam, gente, que isso aqui cai em prova porque é diferente do CPC. Então, veja o que, que diz o parágrafo primeiro do 789. Olha só. Ele vai dizer o seguinte: as custas serão pagas pelo vencido. Até porque, né, gente? O vencido é que deu causa à movimentação do judiciário. Então, ele foi vencido, ele acabou o quê? Não tem razão. Não tem razão foi ele que deu causa, foi ele que teve culpa pela movimentação do judiciário. Agora, elas serão pagas pelo vencido, aquela pessoa lá que perdeu. A Após o trânsito em julgado da decisão. Aí vocês vão dizer, professora, mas olha só, eu atuo na justiça comum e não é assim, não. Lá se a parte quiser entrar com a ação, já tem que entrar pagando custas. Como assim? Isso mesmo, gente. Cuidado, porque aqui no nosso trabalho é diferente. Na verdade, você não tem que pagar custas para ingressar. Até porque, a gente, isso é uma norma que protege até o trabalhador porque na maioria das vezes quem entra com a ação é o trabalhador e muitas vezes ele não teria como antecipar essas custas. Então, por isso que a gente tem essa regra que diz que as custas elas vão ser pagas pelo vencido ao final. Então, vai esperar o final ali depois do trânsito em julgado. Mas olha só, gente, isso interessa agora para gente para fins recursais. Olha o que, que diz o parágrafo primeiro ali na parte final: no caso de recurso, as custas serão pagas e comprovado recolhimento dentro do prazo recursal. A professora quer dizer que é diferente, quer dizer que se a parte não entrar com recurso, paga custas após o trânsito. E se ela entrar com recurso, ela tem que antecipar? É isso mesmo, tá, gente? É isso mesmo que acontece. E eu deixei aqui graficamente para vocês para ficar claro. Então, as custas vão ser pagas pelo vencido. De que forma? Bom, após o trânsito em julgado, quando quando não tiver recurso. Ah, ninguém recorreu. Ninguém recorreu dessa decisão. E aí? Espera o trânsito em julgado. E aí sim vai ter que pagar custas, vai ter que cobrar custas. Agora, teve recurso? E agora? Se teve recurso, aí está no prazo do recurso. Eu tenho aquele prazo de recurso. Lembrando, né? A gente viu quando estudou o pressuposto da tempestividade, a maior parte dos recursos trabalhistas tem um prazo o quê? de oito dias. Então vamos imaginar que é um recurso ordinário. A parte precisa recolher custas. Vai recolher quando? Vai recolher aqui dentro desses oito dias de prazo. É isso que vai acontecer. Ah, professora, mas ela entrou com recurso aqui no segundo dia. E aí? E aí, gente, não tem problema. Ela tem até a dilação final do prazo, ou seja, os oito dias aqui, no oitavo dia, ela ainda pode recolher essas custas. Ok? Então, gente. Na justiça do trabalho, as custas não são pagas para o ajuizamento da ação. Elas vão ser pagas em momentos distintos, se houver recurso ou não houver recurso. Se houver recurso, essas custas têm que ser pagas ali no momento, não é? no prazo do recurso. Ah, não teve recurso. Aí elas vão ser pagas após o trânsito em julgado da decisão, ok? Bom, o que mais que a gente pode dizer, gente? Se a gente está falando então que, havendo recurso, as custas devem ser pagas no prazo recursal, então eu posso dizer que o recolhimento dessas custas é um pressuposto, é um pressuposto recursal. E o que acontece se a parte que tinha que recolher custas não está beneficiada por nenhuma isenção, ela não recolhe? O que acontece, gente, é que o recurso dela não vai ser conhecido. Então a era reclamada foi condenada, tem uma sentença condenatória em pecúnia, tinha que recolher custas, depósito, recursal. Foi lá, recolheu o depósito, esqueceu das custas. E aí? Aí, nesse caso, o recurso não vai ser conhecido, porque ela tinha que recolher, era pressuposto recursal e ela não fez. Aí é caso de não conhecimento do recurso. que mais, gente? Professora, mas eu não sei qual valor eu devo recolher as custas, porque a sentença simplesmente foi omissa e não fixou custas. O que, que eu faço? Na sentença não constou lá o valor atribuído à causa e não constou o valor das custas. Faço como? Olha só, gente, quem resolve essa questão é a súmula 53 do TST, ela trata disso. E ela vai dizer o seguinte, sendo omissa a decisão quanto ao valor da condenação e das custas, porque gente, se eu tenho o valor da condenação, eu tenho o valor das custas, né? Porque se eu digo, ah, que foi condenado em 20 mil reais, o que, é que eu vou fazer? 2% em cima de 20 mil, vai dar quanto? 400 reais. Então, se eu tenho o valor da condenação, é só eu incidir o percentual de 2%. Vou ter o valor das custas. Agora, se a sentença simplesmente não fala nada, não fixa o valor da condenação, eu não tenho como saber o valor das custas. E aí, aí o prazo para pagamento não vai ser. A dilação né, não vai ser dentro do prazo recursal, vai ser contada da intimação do cálculo, porque aí eu não tenho como recorrer. Como é que eu vou recorrer se eu não sei o valor das custas? Né? Eu tenho que saber. Então, gente, vai ser contado ali da intimação do cálculo. Ok, gente, que mais aqui que a gente tem? Olha só, então nós vimos que o prazo né, de recolhimento das custas é justamente o prazo do recurso. Agora, veja bem uma coisa é quando a parte tem que recolher as custas ela não recolhe de jeito nenhum então ela tinha que recolher naquele exemplo que a gente acabou de dar ela tinha que recolher 400 reais de custas não recolhe nada zero simplesmente ela não recolhe outra coisa é quando a parte recolheu a menor ela recolheu porque ela confundiu o cálculo ela recolheu ali 350 errou o cálculo errou feio mas errou recolheu a menor e aí, Será que a consequência é a mesma quando a parte não recolhe nada e quando a parte recolhe, mas recolhe menos do que devia? E a resposta é: não, a consequência não é a mesma. Então, gente, o que, que acontece aqui? Se eu tiver diante de recolhimento insuficiente, ou seja, recolheu, mas não recolheu tudo, o que vai acontecer é que não vai ser deserto de plano. Só vai ser deserto, deserto, tá, gente? É quando o recurso não é conhecido porque não teve preparo. Não vai ser deserto, não vai ser deserto de plano. Por quê? Porque o que vai acontecer, gente, é que o recorrente ele vai ser intimado para complementar as custas. Agora, o professor, ele foi intimado, teve uma segunda chance, mesmo assim, ele não recolheu. E agora? Aí sim o recurso não vai ser conhecido. Então, gente, fez o recolhimento, mas o recolhimento foi a menor, foi um recolhimento insuficiente. O que, que vai acontecer? Recorrente vai ser intimado para complementar. Foi intimado para complementar, teve a segunda chance, não fez. Aí sim esse recurso dele vai ser considerado deserto. Então, o segmento dele não vai ocorrer, não vai ser conhecido, ok? Agora, gente. Não foi isso que aconteceu. Simplesmente o recorrente não teve nenhum cuidado. Ele não recolheu, foi nada. Total ausência de recolhimento. Simplesmente era para ter recolhido 400 reais, ele recolheu zero. E agora? Aí, gente, não tem como fazer. Não é possível sanar o vício. O TST entende que desse jeito não dá para sanar o vício. Ou seja, gente, qual é a conclusão? Se a parte recolhe, mas recolhe a menor você pode intimar, na verdade você deve intimar o relator, o juiz deve intimar para complementar. Agora, se a parte não recolha de jeito nenhum, estando obrigada a recolher, o que vai acontecer é que o recurso dela vai ser deserto. São consequências diferentes, ok, gente? Então, isso aqui é importante. E cuidado, gente, que não incide na justiça do trabalho. Isso aqui é importante porque, ah, professora, eu li o CPC. E lá no parágrafo 5 do artigo 1007, está dizendo o seguinte: que quando a parte não recolhe no prazo que devia recolher, ela vai ter que pagar em dobro. Vai ter que pagar em dobro. Então, ah, se ela tinha que recolher 400, ela simplesmente não, não recolhe nada, o juiz vai intimar para ela recolher 800. Só, gente, que isso aqui não incide na Justiça do Trabalho. Então, na Justiça do Trabalho, ela só vai ter uma segunda chance quando for insuficiência de recolhimento das custas. Aí, ela vai ser intimada para complementar no prazo de cinco dias. Se ela não cumprir, o que vai acontecer é que o recurso vai ser deserto. Mas. Se, na verdade, ela deixa de recolher de, de todo jeito, não recolhe nada, recolhe zero, o que vai acontecer é que vai ser a ausência de recolhimento e o recurso dela vai ser deserto direto. Não se aplica o 1.007 que manda intimar para pagar em dobro. Não se aplica a justiça do trabalho. Ah, professora, e quem está dizendo que não aplica a justiça do trabalho? Olha só, gente, tá aqui. Eu tenho aqui o TST se manifestando sobre isso na Instrução Normativa 39. Ele está dizendo, gente, que... O relator vai intimar o recorrente para sanar o vício, ok, gente. Então vamos prosseguir, pessoal. Agora vamos falar sobre uma súmula que é uma súmula muito recorrente nos concursos e eu vou destrinchar essa súmula aqui com vocês, porque ela trata justamente de custas, e ela trata de custas e a redação dela não é tão fácil assim, então a gente vai trazer aqui alguns exemplos para tornar essa súmula clara, porque ela cai bastante em concurso. E essa súmula é a súmula 25 do Tribunal Superior do Trabalho. Vamos ver o que, é que ela fala? Olha só, gente! A súmula 95, ela vai dizer o seguinte, a parte vencedora na primeira instância, se vencida na segunda, está obrigada, independentemente de intimação, a pagar as custas fixadas na sentença originária, das quais ficar isenta a parte então vencida. E professora, não entendi, foi nada. Que confusão de vencedora, vencida é essa, né? O que que é isso, gente? Vamos lá. Vamos imaginar, pessoal, aqui para ilustrar essa súmula, eu vou dar um exemplo, depois a gente lê de novo para ver se ficou caro. Vamos imaginar que o reclamante, ele foi, né, ele ajuizou uma reclamação trabalhista, e essa reclamação trabalhista, em primeiro grau, ou seja, pelo juiz da vara, foi julgada improcedente. E aí o juiz, como foi fixar, julgado improcedente, ele fixou custas de 2% sobre o valor da causa. E aí esse valor, vamos supor que o valor da causa dele era 10 mil reais, o juiz fixou custas de 2% sobre o valor da causa, deu 200 reais aqui de custas. Só que o reclamante era beneficiário da justiça gratuita. Então ele não recolheu foi nada, né? ele simplesmente não recolheu custos porque é beneficiário da justiça gratuita e o beneficiário está isento. Foi lá, entrou com o recurso ordinário dele, não teve que recolher custos porque é beneficiário da justiça gratuita e o recurso dele então subiu para o tribunal. Quando chegou no tribunal, o tribunal pegou e disse: reclamante, você tem razão. Inverteu a sucumbência e disse que a reclamada estava sim condenada. Então, a reclamada, que tinha sido absolvida em primeira instância, acabou sendo condenada na segunda. Só que o tribunal não falou nada sobre custas. E a reclamada agora precisa saber. E aí, eu vou ter que recolher custas porque eu vou querer continuar essa briga. Agora eu vou recorrer para o TST, vou entrar com outro recurso. E aí, o que é que eu faço? E aí, gente, quem responde essa pergunta é o item 1. Então, a reclamada, ela vai ter que recolher para recorrer o valor das custas que foi fixado lá no primeiro grau. Então, houve inversão da sucumbência, lá no primeiro grau o reclamante tinha ganhado, aliás, tinha perdido, não pagou custas, justamente porque era beneficiário da justiça gratuita. Chegou aqui no segundo grau, agora o reclamante ganhou. Reclamante ganhou, teve inversão da sucumbência. Tribunal não falou nada sobre custos, vai prevalecer o quê? Aqueles 200 reais que foram fixados em primeira instância. Então a reclamada, se ela quiser recorrer, ela vai ter que recolher o valor de 200 reais a título de custas. Mais depósito recursal, mas nem vou falar de depósito agora, que a gente vai falar já já mais à frente. Ok, gente? Então vamos ler agora o item 1 novamente para ver se ficou mais claro, né? Olha só. A parte vencedora na primeira instância, ou seja, quem foi que foi vencedora na primeira instância no nosso exemplo? A reclamada. Foi vencedora por quê? Porque a sentença foi improcedente. Se vencida na segunda, por que ela foi vencida na segunda? Porque teve inversão de sucumbência. Quando chegou lá no tribunal, o tribunal deu razão ao reclamante, aí a reclamada passou a ser vencida. Então, ela está obrigada, independentemente de intimação, ou seja, reclamada independentemente de intimação, vai ter que pagar as custas fixadas na sentença originária, das quais ficar isenta a parte, então, vencida. Ou seja, o reclamante não tinha pago custas. Por que, que ele não pagou custas? Porque aqui ele era beneficiário da justiça gratuita no nosso exemplo. Então, gente, é isso que o item 1 da súmula quer dizer. Beleza, gente? que mais? Olha o item 2. O item 2 vai dizer o seguinte, gente. Olha só. No caso de inversão do ônus da sucumbência em segundo grau, sem acréscimo ou atualização do valor das custas e se estas já foram devidamente recolhidas, descabe um novo pagamento pela parte vencida. Ao recorrer, deverá, ao final, se sucumbente, reembolsar a quantia. Vixe, professora, que a situação é diferente. Exemplifica essa situação para eu entender melhor. Olha só, vamos imaginar, gente, aqui nessa situação que foi o contrário. Vamos imaginar que aqui o reclamante entrou com a ação e o reclamante ganhou. Então, aqui a reclamada, tá, gente, ela foi sucumbente. Então vamos imaginar aqui naquele nosso exemplo, né? O primeiro exemplo foi em A gente fez uma sentença aqui de improcedência que foi calculada as custas de 200 reais com base no valor da causa. Aqui vai ser diferente, aqui a sentença foi procedente e foi procedente, fixou aqui pedido, né? uma condenação em pecúnia. Então foi uma sentença de 10 mil reais aqui. 10 mil reais condenando a reclamada. Então a reclamada foi sucumbente. E a reclamada, o que, que ela quis fazer, né, gente? Quis recorrer, obviamente. Se ela foi sucumbente, ela não está satisfeita, recorreu. Para recorrer, ela não era beneficiária da justiça gratuita nem nada, teve que pagar custas. Então ela pagou as custas. Pagou as custas para fazer o recurso ordinário dela. Era 10 mil reais. Da mesma forma ela pagou o que? 200 reais de custas. Só que o que, que aconteceu? Chegou no tribunal. O tribunal aqui fez o contrário. Ele deu, foi ganho de causa para a reclamada. Então aqui a sentença era de procedência e chegou no tribunal, o tribunal inverteu a sucumbência e julgou o pedido improcedente. Quem é que está insatisfeito agora, gente? Quem está insatisfeito agora é o reclamante. O reclamante está insatisfeito, por quê? Porque ele tinha ganhado na primeira, agora perdeu na segunda. Quer recorrer, quer recorrer para o TST para ver se o TST muda, que alguma coisa a sorte dele. O que, que ele vai fazer, gente? Ele vai precisar pagar custas para recorrer? Aí vocês vão me dizer, ah, professora, mas essas custas já foram recolhidas, porque a reclamada tinha pago lá atrás para entrar com recurso ordinário. Será que o reclamante vai precisar pagar? É isso que diz o item 2, não vai. Se não teve acréscimo nem atualização no valor das custas, como essas custas já foram recolhidas pela reclamada, não precisa pagar aqui o reclamante. O reclamante não vai precisar pagar. Agora, no final, aí sim, se, re, se ele for realmente vencido, ou seja, se nem no TST alterar que é a decisão em favor dele realmente ele ficar como vencido, aí no final ele vai ter que reembolsar a reclamada. Então veja que esse item 2 aqui ele é diferente, ele fala daquela situação em que a reclamada tinha sido sucumbente, teve que pagar custas, depois houve uma inversão de sucumbência sem. É, mexer no valor das custas reclamante não precisa recolher porque porque as custas já tinham sido recolhidas agora se a sorte dele não mudar e ele continuar vencido continuar sucumbente mesmo depois do recurso para o teste ele vai ter que reembolsar no final das contas a quantia que foi paga pela reclamada ok bom vamos prosseguir agora olha o item 3 gente o que, é que vai dizer aqui o item 3 o item 3 ele vai dizer o seguinte bom não caracteriza deserção a hipótese em que acrescido o valor da condenação, não houve fixação do valor devido a título de custas, e tampouco intimação da parte para o preparo do recurso, devendo as custas ser pagas ao final. Que que é isso, gente? Aqui, gente, vamos imaginar. A reclamada aqui, nesse exemplo aqui no item 3, ela é Vencida na primeira instância. Na primeira instância, o juiz fixou lá a condenação no valor de 10 mil reais. Ela recorreu. Recorreu, pagou quanto? Pagou 200. Só que o reclamante também recorreu. Então recorreram os dois, reclamante e reclamado. Ah, professora, isso acontece? Acontece o tempo todo, porque sentença geralmente desagrada e desagrada ambas as partes. A não ser quando a sentença é de procedência total ou quando é de improcedência total, ambas as partes desagradam. E aí? E aí que a reclamada. Recorreu, pagou ali custas de 200 reais com base na sentença de 10 mil. Ambas as partes recorreram. Chegou lá no tribunal, o tribunal deu razão ao recurso do reclamante. Deu razão ao recurso do reclamante e acrescentou a condenação, ou seja, julgou procedentes outros pedidos aqui do reclamante que daria um valor maior. Só que o tribunal não arbitrou um novo valor. Ele simplesmente deixou desse jeito, não falou nada sobre o novo valor aqui de custas, não falou nada sobre o novo valor da condenação. Ele ficou silente. E aí? Aí, nesse caso, se a reclamada for recorrer novamente, ela não vai precisar recolher, até porque ela não sabe quanto. Porque o tribunal podia ter dito assim. É vamos imaginar que acresceu o pedido de adicional noturno, acresceu o pedido de adicional de insalubridade. Aí o tribunal podia ter dito que justamente em razão da procedência desses pedidos, acresça o valor de 15 mil, por exemplo, o tribunal podia ter dito. Mas ele não disse, simplesmente ele acresceu a condenação, mais duas parcelas, mas não fixou. Nesse caso, aquele valor de 200 reais que tinha sido recolhido, Ok, como não teve fixação aí de um novo valor, não tem um critério, não tem como recolher. Aí essas custas que ficaram, né, Que ficaram aqui devidas, elas vão ser pagas ao final. Isso é o que diz o item 3, ou seja, não vai caracterizar a deserção, a hipótese em que acrescido o valor da condenação, não houve fixação ou cálculo de novo valor. E nem mesmo intimação da parte para o preparo, devendo-se as custas pagas ao final. É justamente essa hipótese. Bom, professor, e a última hipótese aqui para a gente entender esta súmula bem, nunca mais errar. Item 4. Olha só, gente. Item 4 vai dizer assim: o reembolso das custas à parte vencedora faz se necessário, mesmo na hipótese em que a parte vencida for pessoa isenta do seu pagamento nos termos do 790A. Professora, eu não entendi. Para entender esse item 4, gente, a gente tem que conjugar com o item 2. Olha só, a gente acabou de ver o item 2. E o item 2, lembra que a gente disse que vamos imaginar a reclamada, né, no item 2 aqui, ó. A reclamada recorreu, pagou custas. Quando chegou lá no tribunal, Acontece que o tribunal deu razão para a reclamada e julgou a ação improcedente. O reclamante queria recorrer, mas o reclamante, na verdade, ele é beneficiário da justiça gratuita e a reclamada já tinha recolhido custas. Então, o reclamante não ia precisar recolher custas, não, porque essas custas da reclamada já estão atendendo ali o objetivo do processo, já pagaram as custas aqui. O que que acontece, gente? Mesmo que o reclamante seja beneficiário da justiça gratuita, se ele continuar como vencido, ele vai ter que reembolsar a quantia. Então, gente, ah, mas se ele fosse recorrer e ele tivesse recolhido custas, né, e ele fosse recolher custas, ele não precisaria. Verdade. Mas aqui, gente, é a título de ressarcimento. Então, nesse caso, como a reclamada teve que recolher, porque só foi invertida a sucumbência, né? aqui no nosso exemplo, no segundo grau. O reclamante, mesmo sendo beneficiário da justiça gratuita, ele vai ter que pagar. Então, a verdade é essa: o item 4 está dizendo justamente dessa hipótese em que a reclamada pagou as custas, depois ela teve. Sucesso teve êxito no recurso dela, acabou que a cabocação foi julgada improcedente, o reclamante para recorrer não vai precisar recolher as custas porque já foram recolhidas pela reclamada, mas ele vai ter que pagar o final, porque essas custas foram adiantadas por ela quando na verdade o vencido acabou sendo o reclamante. Então, nesse caso, mesmo sendo beneficiário da justiça gratuita, o reclamante vai ter que reembolsar a reclamada ao final, porque foi uma despesa que ela efetuou e que não seria devida. Ok, gente? É isso que diz o item 4 da súmula 25, que é uma súmula muito importante, que cai bastante em prova. Bom, vamos continuar. Agora, gente, a gente vai falar de um assunto interessante, porque também é diferente da justiça comum. Então, fiquem bem atentos, porque sempre que tem uma diferença da justiça comum, né, a gente pode ser explorada em prova, que o examinador adora confundir candidato. Então, gente, olha só. No caso de procedência total ou parcial, o vencido responde integralmente. Não tem sucumbência recíproca para fins de custas. Professor, o que é isso? Vamos lá. Imagina o seguinte, gente, a gente tem uma petição inicial trabalhista, que a gente sabe que é muito comum fazer um monte de pedido. Aí teve o pedido 1, um, teve o pedido 2, teve o 3, teve o 4, teve o quinto pedido. Todos os pedidos aqui foram julgados, opa, o pedido 1 um foi julgado procedente, mas o pedido 2 foi julgado improcedente, o 3 foi improcedente, o 4 improcedente, o 5 improcedente. E aí? Vai ter que pagar custas o reclamante? Gente, não vai. Por quê? Porque nesse caso eu considero que a reclamada foi parcialmente sucumbente. Se ela foi parcialmente sucumbente, ela paga todas as custas. Então, o reclamante aqui não vai pagar nada de custas nada de custas Por quê? porque gente em caso de procedência total ou de procedência parcial quem arca que é a reclamada a professora mas nesse caso aí eram cinco pedidos né mas vamos imaginar que eram 100 o reclamante ganhou só um a reclamada ganhou todos os outros 99 ou seja os outros 99 pedidos do reclamante foram julgados em procedentes a reclamada ganhou só um e aí mesmo assim, o reclamante ganhou só um, né? Dos, 99, dos 100 pedidos que ele fez, que ele formulou, ele ganhou um, perdeu 99. E aí? Mesmo assim, gente, tem sucumbência parcial. Quem vai pagar custas é a reclamada. O reclamante não paga. A professora, mas isso aqui é uma regra protecionista, né? Exatamente, a CLT, gente, ela é protecionista mesmo em processo do trabalho. Tem algumas regras processuais que elas nitidamente visam facilitar o acesso trabalhador à justiça, como essa questão de recolher custas, né? Só após o trânsito em julgado, então antecipadas no caso de recurso, como essa questão da sucumbência também não aplica a sucumbência recíproca do CPC. Então aqui eu não vou fazer uma proporcionalidade para saber os pedidos que o reclamante decaiu e os que ele ganhou. Na verdade, se ele ganhar um pedido, quem paga as custas é a reclamada. Ele não paga nada. Então, o reclamante só vai pagar custas quando, ah, ele vai pagar custas no caso de ser um pedido extinto, sem resolução do mérito. Ele vai pagar custas no sentido de ser uma sentença de total improcedência. Agora, se ele ganhar alguma coisa, por mínimo que seja, quem paga as custas é o reclamado. OK, gente? Vencido responde integralmente pelo pagamento das custas, ainda que essa sucumbência ela seja parcial. Tudo bem, gente? Então, agora que ó, trouxe aqui para vocês essa observação, não se aplica ao processo do trabalho, portanto, essa sucumbência recíproca aqui do processo comum. Salvo, porque sempre tem que ter um salvo, né, gente? Se a demanda versar sobre causa diversa da relação de emprego. Porque aí, gente, na verdade, a CLT ela é mais protecionista em razão de a relação de emprego ser uma relação assimétrica, o trabalhador. Geralmente tem uma condição de hipossuficiência, então por isso que a CLT ela traz essas regras mais protetivas. Mas se eu estiver falando de uma relação de trabalho diversa da relação de emprego, em que eu tenho ali um prestador de serviço autônomo, que justamente veio para o seu trabalho em decorrência da ampliação da competência, né, pela emenda constitucional 45, aí sim eu posso ter a sucumbência recíproca. Mas se eu estiver falando de uma relação de emprego, não. Ok, gente? Aí a reclamada paga mesmo que ela tenha decaído de parcela ínfima do pedido. Bom, gente, aqui olha só, interessante essa previsão, costuma cair em prova também e vai dizer o seguinte, no caso de empregado que não tenha obtido o benefício da justiça gratuita, se o sindicato veio a, a, a intervir no processo, ele vai responder solidariamente pelo pagamento das custas. A professora, o trabalhador entrou com assistência judiciária do sindicato, o que aconteceu é que no caso o reclamante não teve concessão do benefício da justiça gratuita, foi condenado a pagar custas e aí o sindicato vai ter que responder: vai solidariamente com o reclamante. E onde é que está isso, professor? Olha só, tá aqui, 790 parágrafo primeiro vai dizer que tratando de empregado que não tenha obtido o benefício da justiça gratuita, ou isenção de custas, o sindicato que houver intervindo no processo responderá solidariamente pelo pagamento de custas. Então, empregado ali que não obteve o benefício da justiça gratuita, foi condenado em custas, sindicato entrou no processo ali, porque entrou ali na assistência judiciária, auxiliando o reclamante. Vai pagar, vai ser condenado solidariamente a pagar essas custas, ok, gente? Vamos dar um intervalo breve, já já a gente volta, né? Continuando a falar sobre custos processuais, ok, gente? Esse pressuposto processual que estamos tratando agora. Já voltamos. Oi, Wesley, obrigada. Oi, Rose, que bom que você veio. Eu tava sentindo sua falta, Rose. <laughs> obrigada, Jailson. Ah, você conseguiu resolver a questão do material? Eu espero que você tenha tido acesso. Ah, vi agora que teve. Ótimo! Gente, se vocês quiserem fazer qualquer pergunta, podem postar no chat, tá gente? Que agora a gente vai pro último bloco e depois eu volto aqui respondendo vocês, ok, gente? Muito bom aqui contar com vocês. Até já, gente. Vamos voltar aqui para gente para o nosso último bloco. O material, eu acredito que todos já tenham tido acesso. E qualquer dúvida que vocês tiverem, podem colocar no chat que a gente responde aqui no final do nosso último bloco, não é que é o próximo já. Tá bom, gente? Então, até já já, pessoal. Bom, gente, estávamos falando aqui de custas processuais, na verdade do pressuposto recursal, né? nós estamos falando das custas como pressuposto do recurso. E agora, gente, nós vamos falar de isenção de custas. Por quê? Nem todos têm que recolher custas para recorrer na justiça do trabalho. E aí, o artigo 790A ele trata especificamente disso e fala quem são as pessoas que são isentas do pagamento de custas, que podem recorrer independentemente de recolher custas no processo. E quem são essas pessoas, gente? Olha só o que diz o 790A são isentos do pagamento de custas, além dos beneficiários da justiça gratuita. Primeira pessoa aqui, gente, beneficiário da justiça gratuita. Primeira informação que eu tenho no 790A. Beneficiário da justiça gratuita é, portanto, pessoa isenta do pagamento de custas. Quem mais, gente? Olha só, também está isento do pagamento de custas a União, os estados, Distrito Federal, os municípios, respectivas autarquias e fundações públicas federais estaduais ou municipais que não explorem atividade econômica. Quem mais, gente? Ministério Público do Trabalho também não paga Custas. Então, essas pessoas, a CLT diz, são isentos do pagamento de custas. Beneficiário da justiça gratuita não vai pagar custas. Também se for fazenda pública, tá, gente? Aí quando eu falo de fazenda pública, é União, Estado, Distrito Federal, municípios, respectivas autarquias e fundações públicas, mas que não exploram a atividade econômica. A professora quer dizer, então, que se tem uma condenação, por exemplo, contra a Caixa Econômica Federal, que é uma empresa pública, ela vai pagar? Vai, gente, porque explora a atividade econômica, inclusive é que parada né, pela Constituição, empresa pública e sociedade de economia mista, tem tratamento de empresa privada. Então, Caixa Econômica, que é uma empresa pública, Banco do Brasil, que é uma sociedade de economia mista, se for condenado, vai ter que pagar custos. Quem tem isenção é fazenda pública, ou seja, aquelas pessoas de direito público que não exploram a atividade econômica. Quem mais? Ministério Público do Trabalho. Ao Ministério Público do Trabalho, ele entrou como ação civil pública, essa ação foi improcedente, paga custas? Já não pagaria, né, gente, pela lei específica que isenta nesses casos. Mas além disso, o Ministério Público do Trabalho não paga custas, OK, gente? Então tá muito claro aqui na CLT que o Ministério Público não paga custas. Que mais, gente? Olha só. Aqui o parágrafo único, ele traz uma exceção, e diz que a isenção prevista neste artigo, ou seja, a isenção de custas, não alcança as entidades fiscalizadoras do exercício profissional. Então, gente, vamos imaginar aqui que a gente tem o um COREN que fiscaliza a atividade dos enfermeiros, a gente tem o um CRM que fiscaliza a atividade dos médicos. Se eles forem condenados aqui numa ação, eles têm que pagar custas. Então, essa isenção não alcança as entidades fiscalizadoras do exercício profissional. E nem exime, tá, gente, as pessoas jurídicas referidas no inciso 1 da obrigação de reembolsar despesas jurídicas realizadas pela parte vencedora. Então não vai ter que pagar custas, se for condenada, vai estar isento de custas, mas tem que reembolsar as despesas da parte vencedora. Então, se a parte vencedora, por exemplo, acabou pagando custas ali é, para recorrer e depois teve inversão do ônus da sucumbência, vai ter que reembolsar, ok? Porque aí é reembolso de despesas. Bom, gente. Então, olha só, com base nesse artigo, eu trouxe um esqueminha aqui para vocês. Quem é que está isento de custas? Então, que nós acabamos de ver, beneficiário da justiça gratuita, não paga custas. A ah, professora beneficiário da dessa gratuita é só o reclamante? Não, gente. Com a reforma trabalhista, não é só o reclamante. Agora ficou muito claro, já havia decisões assim nesse sentido, mas agora com a reforma trabalhista ficou muito claro: na verdade, também as, as reclamadas podem ser beneficiárias da gratuita, desde que comprovem. Aí não vai presumir a miserabilidade, não é? Pela declaração, vai ter que comprovar cabalmente, conforme a súmula 463, que não tem condições de demandar, não é? Sem prejuízo da atividade, então vai ter que comprovar. Então, beneficiário da gratuita. Não paga custas. Que mais, gente? Que também não paga custas. União, Estado, Distrito Federal, Municípios, respectivas autarquias e fundações públicas. Ou seja, fazenda pública, pessoas de direito público que não explorem atividade econômica. Que mais, gente? Nós vimos lá 790A, inciso 2, Ministério Público do Trabalho, também está dispensado. Professora, tem mais? Tem. Olha só, essa segunda parte não tá lá, gente, no 790A, mas vocês precisam conhecer, tá, gente? Por que, que tem que é, conhecer? Porque cai, gente. Essas exceções, jurisprudência, cai demais. Então, quem é aqui que também está isento de custas? Olha só, eu trouxe para vocês. Falei hoje, inclusive, gente. É BCT. Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, OJ 2472, diz claramente que Empresa Brasileira de Correios e Telégrafos, apesar de ser uma empresa pública, tem um monopólio dos Correios e aí por conta disso teve um decreto-lei que acabou concedendo o tratamento para a EBCT de pessoa jurídica de direito público, então ela teve extensão desse tratamento e aí justamente por isso não paga custas, então Primeiro exemplo aqui, tá, gente, que não tá lá no 790 A, é BCT. Apesar de ser empresa pública, não paga custas por conta, né, da OJ 247 tem dois que por sua vez se baseou num decreto lei que é o 509, OK? Que mais, gente? Massa falida. Massa falida não paga custas. Professora, por que massa falida não paga custas, gente? O que acontece? é que a massa falida ela não paga custas, gente, justamente porque ela perdeu a administração dos seus bens. Então a massa falida o que, que é, né, gente? Quando tem um processo de falência o que vai acontecer é que vai, vão ser arrecadados os bens da massa e depois esses bens eles vão ser repartidos entre os credores. Então ela perdeu a administração do bem. Como que ela vai pagar essas custas? Na verdade todo o dinheiro ali tem que ser revertido em favor da massa dos credores. Então por isso que a massa falida não paga. E isso está reconhecido inclusive no assunto do TSE. Que é a súmula número 86. Que mais, gente, que também não paga custas? Pessoa jurídica de direito público externo. Vamos imaginar que tem um trabalhador aqui muito chique que trabalhou para uma embaixada de um país estrangeiro aqui sediado no Brasil, né? Que tem uma embaixada aqui no Brasil. O que, que acontece, gente? Nesse caso, pessoa jurídica de direito público, vamos supor que ela foi condenada, não é foi condenada aqui no processo de conhecimento, foi reconhecido um vínculo, por exemplo. E aí, simplesmente ela quer recorrer. Precisa pagar custas? Não. A gente tem uma instrução, que é a instrução, ops, a instrução número 3 aqui do TST. E essa instrução diz, deixa claro que não paga custas. Professora, mas... Pode, né? Eu posso processar um Estado estrangeiro? Gente, aqui o STF entende que sim, porque quando o Estado estrangeiro ele contrata, não é? Contrata um trabalhador, ele está praticando um ato negocial. E aí, nesse caso, na fase de conhecimento, não teria essa imunidade de jurisdição, justamente porque essa imunidade de jurisdição é só para ato de império. Eu não posso a autoridade brasileira processar, por exemplo, um Estado estrangeiro que se negou a conceder visto, porque a concessão ou não de visto está no ato de império desse Estado. Agora, se esse Estado estrangeiro, ele se despe do império, ele decide praticar um ato de gestão, como contratar um trabalhador, ele está praticando um ato negocial. E aí, nesse caso, ele pode vir a ser processado. Agora, professor, e para executar? Aí são outros 500, né? Para executar é mais difícil. Só pode executar os bens ou por meio de uma carta rogatória ou então, se for um bem que esteja desafetado, desafetado assim, vamos imaginar um terreno baldio que não está lá afetado à missão ou ainda se houver, não é renúncia que é muito difícil, né? A Gente, tá do renunciar. Mas enfim, pode sim. E aí que está essa nossa exceção. Bom, que mais gente? Bom, nós vimos quem está isento de custa, Agora, quem não está, né? Quem tem que pagar custas? Quem são? Olha lá. Quem está isento de custa, gente, nós acabamos de ver. Agora quem tem que pagar? Empresa pública sociedade economia mista. Acabei de falar para vocês, né, gente? Aqui decorre da própria interpretação do 790 inciso 1. Se eu estou falando que são só as pessoas jurídicas de direito público que não exercem atividade econômica, então, obviamente, eu estou excluindo daqui empresa pública e sociedade economia mista. Entidades fiscalizadoras do exercício profissional, mesma coisa, gente. Isso aqui está no 790 no parágrafo único. Quando eu falei, olha, entidade fiscalizadora, a própria CLT está dizendo, não paga, né? Aliás, paga custas, não está abrangido pelo artigo 790A. Então, entidade fiscalizadora pela CLT paga. que mais, gente? Que também não está dentro de custas. Empresa. Em liquidação extrajudicial, onde que eu vou encontrar essa ressalva, gente? Aqui ó, na súmula 86, a própria súmula 86, que fala da massa falida, que diz que a massa falida está isenta do pagamento de custas, ela não é obrigada a pagar custas, diz que isso não abrange empresa em liquidação extrajudicial. Então, nesse caso, empresa em liquidação extrajudicial está sim obrigada a pagar custas, ok, gente? Que mais que tem que pagar custas, e aí, gente, olha só empresa em recuperação extrajudicial. Aliás, gente, desculpa, empresa em recuperação judicial. E aqui, gente, olha só, é interessante isso que eu vou dizer para vocês. Vejam bem, veja que a CLT ela dá um tratamento diferenciado para a empresa em liquidação judicial e recuperação judicial. Por quê? Vou explicar. Porque a CLT ela trouxe expressamente no artigo 899, no parágrafo 10, a possibilidade de empresa em recuperação judicial ser isenta do depósito recursal. Então, depósito recursal, que é aquele valor que paga para garantia do juízo, que a gente vai já já estudar, empresa em recuperação judicial não paga. Só que a reforma trabalhista não falou nada sobre custas. Então, quer dizer, professora, que a empresa em recuperação judicial a própria lei isenta do depósito, mas não isenta das custas? Exatamente. E aí, como é que fica? A empresa em recuperação judicial não está bem das pernas, né? Porque se tivesse, não estava em recuperação. Ela paga ou não paga custas? Aí, gente, é o seguinte. Ela só vai deixar de pagar custas se ela conseguir o benefício da justiça gratuita. Então, só pelo fato de estar em recuperação judicial, ela consegue se isentar do depósito recursal, mas não das custas. Ela é obrigada a pagar custas. Agora, se ela comprovar cabalmente que a situação financeira dela, que ela não anda bem nas pernas, que ela não consegue pagar as custas sem prejuízo da atividade, aí pode ser concedido o benefício da justiça gratuita para ela sim e ela pode deixar de pagar custas. Ok gente, então vamos prosseguir. Bom, professora, nós falamos da custa das custas na fase de conhecimento, e na fase de execução, como é que funciona, né, gente? Lembrando, a fase de conhecimento vai até onde, né, gente? A fase de conhecimento, envolve, de conhecimento envolve o acertamento do direito, o acertamento do crédito. Vai até o trânsito em julgado, né? Todos os recursos, depois transitou em julgado, tem a fase de execução. Quando eu estou na fase de execução, que é a fase de expropriação, a fase em que aquele crédito reconhecido no título ele é efetivamente realizado. Por meio muitas vezes da prática de atos expropriatórios, não é? Nesse caso, tem custas também. E aí, gente, quem trata sobre custas na fase de execução é o artigo 789-A. Então, gente, vamos lá. Olha só: na fase de execução, as custas serão de responsabilidade do executado e pagas ao final do processo. O que, que acontece quando não tem recurso? Né? Quando não tem recurso na fase de execução, isso não vai criar problema nenhum, mas quando tem recurso, o que acontece é que não precisa pagar custas. Então, gente, um exemplo: vamos lá, vamos supor que a parte ela ingressa com recurso que é o agravo de petição. O agravo de petição é um recurso na fase de execução. Esse agravo de petição, diferentemente aqui do recurso ordinário que a gente acabou de falar, o agravo de petição não tem que recolher custas. Por quê? Porque ele é na fase de execução. Se ele é na fase de execução, vai incidir o 789-A e o 789-A fala que na execução as custas são pagas ao final. Então, eu não vou precisar adiantar essas custas, né? eu não vou precisar comprovar as custas no prazo. De, no prazo recursal do agravo de petição. OK, gente? Então, agravo de petição, por exemplo, que é um recurso da execução, eu não preciso pagar as custas. Bom. Vamos lá, gente. Agora, e se a parte no processo ela teve uma litigância de má-fé, não é uma penalidade ali, uma sanção por litigância de má-fé. Será que ela precisa recolher essa litigância de má-fé? Isso vai funcionar como pressuposto recursal? Aqui a gente também não precisa, nós temos um OJ, que é o OJ 409 da SBDI, e esse OJ vai dizer que o recolhimento do valor da multa imposta por sanção, né, em caso de litigância de má-fé, não é pressuposto para interposição de recurso de natureza trabalhista. Então, gente, o que, que acontece? Foi condenado em litigância de má-fé, precisa recolher? Não precisa, vai pagar o final, mas não precisa como pressuposto, ok, gente? então vamos prosseguir vamos prosseguir agora nós vamos falar sobre depósito recursal pessoal diferentemente das custas que nós estudamos até aqui e que tem natureza de na verdade de pagar não é taxa, Natureza de taxa, então as custas, elas têm natureza de taxa que são uma espécie de tributo. Então, diferentemente das custas que tem essa natureza de taxa, em que a parte paga porque ela utilizou o serviço judiciário, ou seja, ela movimentou a máquina. Quando eu falo de depósito recursal, eu estou falando de garantia do juízo. Então, gente, qual é a finalidade do depósito recursal? É assim, bom, reclamada, você quer recorrer? mas para você recorrer, deixa um valor aqui nos altos porque esse valor ele vai acabar sendo liberado para o reclamante no futuro. Então vamos imaginar que a reclamada recorre e aí o recurso dela não é provido, ela não tem êxito e ela recolheu lá 10 mil de depósito recursal. O que vai acontecer é que quando esse processo começar a ser executado aquele valor de 10 mil reais que ela recolheu no depósito recursal, Vai ser liberado para o reclamante para já ir abatendo do crédito. Então o depósito recursal, diferentemente das custas que tem essa natureza de taxa, ele serve, na verdade, para garantir o sucesso da futura execução. E claro, né, gente, para evitar também que os recursos sejam protelatórios. Então, garantia do juízo e só vai incidir em caso de decisão condenatória em pecúnia. Então, para que haja necessidade de pagar o depósito recursal, precisa ser uma decisão condenatória e ela precisa ser condenatória em pecúnia. O que, é que significa dizer? Que se for uma decisão que simplesmente reconhece a obrigação de fazer, obrigação de não fazer, obrigação de dar, não vai incidir a obrigação de depósito recursal, porque para incidir precisa ser condenatória em pecúnia. Bom. Então vamos lá, gente. Sobre isso, inclusive, a gente tem uma súmula, que é a súmula 161. O que, que essa súmula vai dizer? Se não há condenação a pagamento em pecúnia, descabe o depósito de que tratam os parágrafos 1 e 2 do 899. Então, aqui, a súmula deixa claro isso que eu acabei de falar para vocês. Só vai incidir essa obrigação do depósito recursal se for uma decisão condenatória em pecúnia. Então, precisa fixar algum valor. Então, a condenou em 10 mil, reais, é condenatória em pecúnia? Ok, vai incidir a obrigação do depósito recursal. Mas foi uma decisão que só reconheceu ali a obrigação de anotar a CTPS e aí não fixou nenhum valor em pecúnia. Vai precisar fazer depósito recursal? Não, a súmula do 161 deixa isso muito claro. Então, gente, vamos lá. Se a gente interpreta essa súmula 161 do TST, não vai ser devido o depósito recursal em caso de, vamos lá, sentença condenatória de obrigação de fazer, não fazer, entregar coisa. Então, a ah, Condenei aqui simplesmente a anotar a carteira, condenei aqui a entregar o perfil profissiográfico previdenciário, que é um documento né, que o trabalhador vai usar quando for se aposentar em condições especiais. Nesse caso aqui, precisa de depósito sexual? Não, não é sentença condenatória em pecúnia. Da mesma forma, gente, sentença meramente declaratória, sentença meramente declaratória que vai lá e declara a existência de um vínculo empregatício, mas não fixa valor nenhum não tem condenação, também não vai ter depósito recursal, não tem condenação em pecúnia, não vai ter depósito recursal. O que mais, gente? Sentença constitutiva. Então, se eu tenho uma sentença constitutiva, que é aquela que cria, altera ou extingue uma relação jurídica, a sentença constitutiva, se ela for meramente constitutiva, ou seja, não houver nenhuma condenação em pecúnia, também não vai incidir. A professora, então, era um inquérito aqui para apuração de falta grave de um dirigente sindical. Simplesmente a sentença reconheceu que efetivamente né, ele praticou a justa causa, não fixou nenhuma condenação e tudo. Nesse caso, vai incidir custos? Não, aliás, vai incidir o depósito recursal? Também não, ok? Prosseguindo, gente. Mesmo que a sentença seja condenatória, em pecúnia, ainda assim não é todo recurso que necessita do recolhimento de depósito recursal. Porque o depósito recursal, ele é dispensado em determinados recursos. Então, gente, vamos lá. Quais são os recursos em que é necessário, ou seja, a parte precisa recolher o depósito recursal? Bom, aqui... Primeiramente, recurso ordinário. Então, qual é o recurso ordinário? Pessoal, o recurso ordinário está previsto lá no 895 da CLT e é aquele quando o juiz de primeiro grau, na maioria das vezes, é isso: o juiz de primeiro grau julga ali em primeira, primeiro grau, a parte pode recorrer para o TRT, tem um recurso ordinário. Agora, também tem recurso ordinário, na verdade, quando? Quando. A ação é de competência originária do TRT, por exemplo, ação rescisória é de competência originária, mandado um mandato de segurança, contrato do juiz é de competência originária. Eu também posso ter um, um depósito recursal nesses casos, na né? necessidade de um depósito recursal, e aí, nesse caso, o recurso ordinário vai para o TST. que mais, gente? Também não dispensa custo, não dispensa depósito recursal, recurso de revista. Recurso de revista é um recurso que vai para o TST e que ele impugna um acórdão do TRT. Nesse caso, também tem custos. Recurso de embargos de divergência, tá gente? Embargo de divergência é um recurso interno, ele é no âmbito do TST. Tá aqui o TST, às vezes acontece de as turmas no TST terem divergências entre si. E aí, nesse caso, tem um órgão lá que é a SBDI 1. Que uniformiza a jurisprudência na, na turma. Então, pode acontecer de um recurso aqui para o próprio TST. Nesse caso, os embargos de divergência também têm depósito recursal que mais gente agravo de instrumento agravo de instrumento antes né, ele não estava sujeito a depósito recursal mas desde 2011 ele está sim sujeito só que o depósito recursal aqui é menor é de 50% do depósito recursal que é devido né, nos recursos nos demais recursos trabalhistas e por fim gente agravo de Petição, então uma agravo de petição nos casos em que o juízo não está garantido, ou seja, para agravar de petição, a gente vai já já ver o agravo de petição é um recurso da fase de execução e aí exige o que exige a garantia do juízo muitas vezes, porque a parte não né, ela só vai recorrer a linha agravo de petição muitas vezes depois de um trâmite que a CLT prevê. E aí o que é a garantia do juízo? É quando tem uma penhora já de bens suficientes no processo para pagar o reclamante. Como o agravo de petição normalmente só ocorre depois disso, depois que tem essa penhora suficiente, aí você não precisa mais recolher nada, porque o juízo já está garantido. Mas tem outras situações em que o juízo não está garantido, e aí sim o que acontece é que a parte vai precisar recolher algum valor. Então, por isso é que o agravo de petição só nos casos em que o juiz não estiver garantido, ok? Então, vamos lá. Bom. E isso aqui, tá, gente, que eu acabei de falar para vocês do agravo de petição, está nessa súmula 128, item 2. E o que, que vai dizer essa súmula? Ela vai dizer que, estando a execução garantida, a exigência de depósito para recorrer viola os incisos 2 e 55 da Constituição. Ou seja, viola a legalidade, viola né, o inciso 55, que fala lá do devido processo legal. E o que, que quer dizer isso, então, professora? Só me dá um exemplo para eu entender melhor. O que, que acontece, gente? Na maioria das vezes o agravo de petição ele é cabível quando? Quando o juiz ele faz a liquidação da sentença e depois ele faz a liquidação de sentença, ele cita o executado para pagar ou garantir bens, aliás, para pagar ou indicar bens à penhora. O executado muitas vezes vai lá e indica, ou então ele fica silente, o juiz vai lá e penhora. O que, que acontece? A partir do momento em que há essa penhora, que os bens do devedor são vinculados ao processo, aí existe o prazo, né? surge o prazo de cinco dias para ele embargar a execução. E o que, que acontece? Da sentença do juiz que julga ali os embargos é que vai caber o agravo de petição. Então, por isso é que a gente diz que normalmente no agravo de petição o juízo já está garantido. Por isso que recolher, né, exigir ali um depósito recursal para agravo de petição, sendo que a, a execução está toda garantida por penhora suficiente para pagar o credor, seria né, afrontoso, afrontaria o princípio da legalidade devido ao processo legal. É esse o raciocínio da súmula 128 item e tem 2. Mas acontece que vamos imaginar que justamente ali, quando o juiz está discutindo muitas vezes os embargos do devedor a impugnação do credor a conta de liquidação pode ocorrer de o juiz majorar aquele valor que estava sendo executado então vamos imaginar que o reclamante impugnou o cálculo justamente ali naquele momento e majorou o valor e aí estava sendo executado 100 mil acabou que subiu para 150 sendo que a penhora era só de 100 mil e aí e aí pode acontecer né de se exigir a complementação da garantia do juízo para que ele possa então a agravar então gente quais são as, as consequências né? na verdade quais são as conclusões que eu tiro do item 2 da soma 128 no caso de agravo de petição eu só vou exigir depósito recursal quando quando o juízo não estiver garantido então se o juízo não estiver garantido eu vou exigir o depósito recursal. Ou então, quando houver elevação do valor do débito. Então, quando eu tiver elevação do valor do débito, eu também posso exigir essa complementação. Eu posso exigir o depósito recursal. Ok, gente? Bom, e agora? Agora é o seguinte, gente: tem aqui uma exceção. E essa exceção é interessante, não é interessante a gente estudar, porque veio com a reforma trabalhista. Então, gente, olha só, quando eu estiver falando do incidente de desconsideração da personalidade jurídica, aí, se esse incidente de desconsideração da personalidade jurídica ele tiver lugar na execução, o recurso cabível é o agravo de petição. Só que a CLT ela é enfática, ela diz independentemente de depósito recursal, independentemente de garantia do juízo. Então, gente, cuidado aqui. Quando eu estou falando de agravo de petição, quando a execução está garantida, eu não preciso de. Vazer depósito recursal nenhum, porque a execução está garantida. Agora, se houver elevação do valor do débito, ou se a execução não tiver garantida, aí sim eu precisaria do depósito. Mas no caso de desconsideração da personalidade jurídica na fase de execução, o recurso cabível é o agravo de petição e não precisa de garantia da execução nem de depósito recursal. Onde está isso, professora? Aqui. Olha o 855A. O 855A, gente, ele vai dizer o seguinte: aplica-se ao processo do trabalho, um incidente de desconsideração da personalidade jurídica, não é previsto nos artigos 133 e 137, e aí vai dizer: da decisão que acolheu rejeitar o incidente, qual é o recurso cabível? O inciso 2 vai dizer na fase de execução, cabe o agravo de petição. Independentemente de garantia do juízo, para quê, né, gente? Para aquele sócio ali que acabou sendo incluído na desconsideração da personalidade jurídica, ele não tem que primeiro garantir a execução para depois poder agravar. Então, por isso é que a lei liberou aqui nesse caso, quando o sócio ele é incluído em razão do incidente, agravo de petição é a medida que ele pode utilizar se for na execução e não precisa de garantia do juízo, ok, gente? Então tá bom. Nós estávamos vendo então. Quais são aqueles recursos em que é necessário a garantia do juízo? Na é que é necessário, na verdade, o depósito recursal? Então, quais são aqueles recursos que precisam de depósito recursal? Foi o que a gente viu agora, mas tem outros recursos que não estão sujeitos a depósito, ou seja, eu não preciso fazer depósito recursal, eu não preciso garantir o juízo, eu não preciso, não é, fazer aquele depósito ali para recorrer. Quais são eles, primeiro, gente pedido de revisão. A gente já falou dele aqui, pedido de revisão é um recurso previsto em uma legislação esparsa, que é a 5584, que é justamente ali quando o juiz ele fixa ou ele mantém o valor fixado à causa, a parte não concorda, ela pode impugnar para o presidente do TRT, o prazo dela é 48 horas, independentemente aqui de não é fazer qualquer tipo de depósito recursal, não precisa. Embargo de declaração também é isento de preparo, a parte não precisa recolher nem custas nem depósito recursal, Agravo regimental ou interno também não precisa, tá gente, de depósito recursal. Aqui é quando o relator, ele dá uma decisão monocrática e aí a parte, ela fica insatisfeita com essa decisão monocrática ou do relator, ou de alguém do tribunal e ela quer impugnar para aquele órgão colegiado que seria competente. Então, nesse caso, esse recurso ele é interno, ele é dentro dos próprios tribunais e não está previsto para eles o pagamento de nenhum tipo de depósito recursal agravo de petição aqui, tá, a gente? Também não tá sujeito se o juiz tiver, o juízo tiver garantido, ou então se se tratar dessa exceção trazida pela reforma no 855A, parágrafo 1 2, também não precisa de depósito. Os embargos infringentes, tá, gente? Embargos infringentes aqui são um recurso específico do TST, a gente vai estudar mais adiante, mas é um recurso que envolve dissídio coletivo. Então, embargos infringentes estão previstos justamente no TST para aqueles dissídios coletivos que excedem a jurisdição do TRT. Então já vão ser decididos lá no TST e aí quando essa decisão ela não é unânime, cabe recurso, né, que é o recurso de embargos infringentes, também nesse caso não tem depósito recursal. E por fim, gente, recurso ordinário interposto em dissídio coletivo. Aqui também, conforme o artigo 3, inciso 5 da instrução normativa número 3, ele não está sujeito também a depósito recursal. Ok? Então vamos lá. Gente, importante, observem isso aqui, porque existe essa disposição na CLT e ela foi analisada pelo STF, que fixou inclusive uma tese de repercussão geral constante do tema 679. Então, gente, o que, que diz aqui a CLT e o que que o STF acabou se manifestando? A CLT, pessoal, ela fala que precisa de depósito recursal para recorrer, né, para interpor o recurso extraordinário para o STF. A CLT menciona isso no parágrafo primeiro. E a instrução normativa do TST é no mesmo sentido. O TST tem uma instrução normativa, que é justamente a instrução normativa, não é? É, número 3, que é uma instrução normativa de fala de recursos, e essa instrução normativa diz também que precisa de depósito recursal no recurso extraordinário. Só que veio o STF recentemente e acabou que ele interpretou esse dispositivo e disse que não precisa. Olha só o que, é que o STF falou nesse tema 679, gente. Ele diz o seguinte surge incompatível com a Constituição Federal exigência de depósito prévio como condição de admissibilidade do recurso ordinário. Então, ó pessoal, é incompatível com a Constituição Federal. Não precisa fazer depósito prévio quando você quer fazer um recurso extraordinário. E aí ele prossegue dizendo que não foi recepcionada a previsão constante no parágrafo primeiro do artigo 899, sendo inconstitucional. É também essa previsão no artigo 40 na lei 8177, que é no mesmo sentido, e por arrastamento, o inciso 2 dessa instrução normativa 3. Então, gente, aqui o STF se posicionou de forma clara, não precisa fazer depósito recursal quando a parte faz, então, interpõe um recurso extraordinário para o STF. Lembrando que na Justiça do Trabalho você precisa esgotar todas as instâncias não é, na Justiça do Trabalho para poder trazer uma questão constitucional para o STF. Salvo se estiver falando de dissídio de alçada. Ok, gente, porque é dissídio de, de alçada, as sentenças elas são irrecorríveis. E aí, nesse caso, se as sentenças são irrecorríveis, não vão poder, não são passíveis de recurso, salvo quando envolver matéria constitucional. E aí o recurso cabível vai ser justamente o extraordinário. Então, seria a única hipótese que sairia da vara direto para o STF, porque nos outros casos precisa primeiro esgotar a jurisdição trabalhista, né, todas as instâncias da justiça do trabalho, para somente então poder ir para o STF. E aí nesse caso, quando vai para o STF, depósito recursal aqui está dispensado. Ok, gente? Então. Aqui no próximo bloco a gente continua, tá? A gente falando aqui de depósito recursal e até breve. Olá, gente, vamos lá. Oi, Rose, que pena, né, Rose? Acabei colocando em cima o aviso no Instagram. Na próxima vez eu faço com mais, com mais antecedência, hein, Rose? Porque eu ainda não tenho aula marcada, então eu vou fazer com mais antecedência aí esse aviso. É, vamos lá, Lisângela. Tendo a reclamada, ganho um pedido. Ela pode recorrer depois de percorrer todas as instâncias se achar que fere a CF? Pode, tá, gente? Assim, era o que eu estava falando agora. Se tiver uma questão constitucional, ela pode até ingressar com um recurso extraordinário. A questão é que ela precisa, como você mesmo colocou, percorrer todas as instâncias na Justiça do Trabalho. E aí somente então é que ela poderia recorrer, não é para o Supremo, ok? Ah, obrigada, Simon. Gente, é isso, pessoal. Ficou mais alguma dúvida, gente? A gente falou aqui bastante sobre os pressupostos, para a próxima aula a gente vai só terminar ali, faltou um finalzinho de depósito recursal e daí a gente continua falando ainda sobre teoria geral do recurso e vamos começar a analisar também os recursos em espécie, recurso ordinário, embargo de declaração, OK, gente? Ficou alguma dúvida, pessoal? O material já foi compartilhado. Então acredito que vocês já tenham conseguido, né? Já está com ele à disposição. E fiquem atentos, tá pessoal? Eu tô no Instagram. É, meu Instagram, para quem não me conhece, é Prof. Juliana F. Moraes. Então vocês podem me procurar por lá que eu vou avisar, tá, gente? Da data da próxima aula. Prometo que dessa vez eu aviso com mais antecedência. Vamos lá, Lari. A Lari diz assim, há um caso que se discute a necessidade de negociação coletiva antes de demissões em massa. TST decidiu haver necessidade de negociação, mas não condenou a empresa, modulou seus efeitos só para casos futuros. É isso, Lari. Então, ela não foi condenada. E aí, mesmo assim, ela ingressou com um recurso extraordinário. O tema está em discussão no STF. Bom, nesse caso, ela não foi condenada. Mas assim, ó, eu vejo, né? Eu entendo que ela teria interesse, porque só não foi condenada pecuniariamente, mas é como se tivesse sido reconhecido na decisão que ela de fato, né, gente, ela acabou dispensando de forma ilícita. Então, ela, as empresas, né, pessoal, elas não têm que se preocupar atualmente, elas não se preocupam não só com uma condenação em pecúnia, mas elas se preocupam muitas vezes até com o prejuízo que uma decisão dessa muitas vezes causa para a imagem. Então, eu vejo que nesse caso, não houve uma condenação em pecúnia propriamente dita, mas a empresa ela acabou sendo. De certa forma, né, a gente teve uma declaração de ilicitude, só não teve em algum tipo de condenação, ela não foi condenada a reintegrar, não foi condenada em danos morais coletivos, enfim, porque houve modulação do efeito. Então, eu até entendo que nesse caso ela realmente tem é, interesse, né? Vamos ver o que, que o STF vai dizer, mas eu entendo que ela, ela teria interesse sim, eu entendo que o STF vai acabar admitindo essa possibilidade de discussão, né? Mas muito bom, Lari, esse caso. Realmente foi boa lembrança. Apesar de que eu acho né, que essa decisão não se mantém, né, gente? Porque é, vamos ver como que o STF vai entender essa questão. Mas, mas não sei. assim As últimas decisões eu não sei se vai se manter, não. <laughs> Valeu, Rose. E aí, gente, ficou mais alguma dúvida, pessoal? Vocês querem comentar mais alguma coisa? Obrigada, Lari. Rose viu depois, né, Rose? É verdade, tava na agenda, mas ó, não se preocupa, não, que próxima vez eu publico também no Insta com mais antecedência, viu, gente? É que dessa vez não deu. Pessoal. Muito bom fim de semana, não é? Muito obrigada pela presença de vocês aqui. Muito bom fim de semana. Acredito que a minha próxima aula eu vou marcar em agosto, tá, gente? Então, vocês podem me acompanhar pelo Instagram, que eu vou publicar pelo menos com os dois dias de antecedência. É, ativem as notificações, porque daí vocês recebem a notificação quando eu publicar e aí não perdem a aula, tá bom, gente? Pessoal, muito obrigada pela presença de vocês. Bom fim de semana, tá, gente? Fim de semana tá começando. Beijos grandes e até a próxima aula, gente. Tchau, tchau.